Boa tarde, eu sou o Chico. Posso entrar? Com licença. A senhora tem uma igreja aqui do lado, é? É, tá abrindo, né? Tá abrindo. Se a senhora precisar se preparar aqui, eu não tenho pressa não, pode se arrumar. É? É. Ah, então ela mandou tomar um banho. Ah, então vá lá tomar banho. Acabei de chegar agora. Não, não tem problema, eu espero. Precisa fechar aqui, não? Pode fechar. Pode entrar, pode entrar. Tô entrando. É que eu cheguei sem avisar meio, né? Então, deixa sua mãe se preparar. É que ela, eu falei pra ela. Com licença. Que você ia vir, eu falei pra ela se arrumar. Não, mas a gente espera. A gente espera, imagine. Você tá boa? Tô sim. Que bom que você tá aí. É, aí você participa da entrevista também, né? Legal. Ela foi, eu falei pra ela se arrumar, mas aí ela foi comer, foi... Não, vai, sem pressa, eu vou esperar então, tá bom? E aqui é uma benção, a roupa tá pra lavar desde ontem, enchendo a marca. É que a água aqui tá pouca. Não, a água aqui, tão gastando muito, daí eles pegam e... Diminui. Tá, entendi. Ô Carol, sim. Vamos aproveitar então, já que você tá aqui, você já explica o que aconteceu, como é que eu conheci você, né? Que você tava lá cuidando da minha mãe, você contou a história, eu já gostei. É, né? E aí você perguntou pra sua mãe, ela já aceitou. Ela aceitou, ela gostou da ideia. É, legal, beleza. Aí ela gostou, aí eu falei, então tá bom, né? Então ele veio aí. Agora é com ela. Agora é com ela. Onde você acha que a gente pode fazer a entrevista? Aqui até que não tá barulho, não. Tá gostoso, eu pensei que... É, eu achei também que hoje ia ser barulho, é que aqui é um salão. Fizeram aí um salão de igreja? De festa. Ah, de festa? Ah, mas hoje não tem, então. É, deu hoje, sorte, graças a Deus. Né? Ah, senão a gente ia na praça lá, de repente, né? É, tem uma praça também mais pra baixo. É. Mas aqui, normalmente, é tranquilo, Chico. Só quando tem festa aqui é muito barulho. Tá, mas certo. Até a igreja ainda tá abrindo. Não tá aberta essa igreja que vai começar. É, tá abrindo, mas o barulho já tá aberto, já, o barulho. É, pouco. Mas tá tranquilo, não tá demais, né? É, hoje tá tranquilo. Lá na rua, mas... Lá também tem espaço na minha casa. Vamos lá ver? É que aqui fui eu construir, Chico. O quê? É, mas... só que ainda tá assim, mas começando. Quantos anos? Ah, ali atrás. Uhum. Tá. Aí, aqui atrás fui eu. E essa aqui é a dela. A da sua mãe. É, essa dali a gente ganhou. Sei. A gente morava numa favela e... E aí, a gente ganhou a casa da prefeitura. Sem pagar nada. A gente pagou. Pagou 18 anos, mas pouco. Uhum. Aí aqui eu construí. Nossa, mas aqui até que tá gostoso, né? Aham, aí tem o quarto aqui, ó. Fui eu construir essa casa. É simples, Chico. Você mora aqui, então? Eu moro, mas aí como eu tenho medo de dormir aqui, aí eu durmo lá com ela. Mas tem aqui as coisinhas. Entendi, aqui é seu quarto. Uhum, você vai botar forro? Vou, ali já tem. Fica tem gostoso, forro. Fica mais fresquinho quando tem forro? Fica e mais quentinho no inverno também, né? Fica bem mais, nossa, não tem nem comparação. Ali tem já algumas coisas, tem... janela aqui, só falta a porta. Eu não gosto de dormir aqui por isso, porque aqui não tem porta e não tem as outras janelas. É muito fácil de alguém entrar, sei, né? Com porta e tal, fica mais... Entendi. Protegido, né? Então, mas tá. Apesar de que aqui é bem assim, é, eu protegido. Acho que não tem, aqui no fundo, né? Uhum. Aí aqui é a casa da minha mãe, aí essa casa a gente ganhou da... A gente morava ali na vila, sei, chamava Morro do Regaço. Eu não tenho recordações, porque eu era pequenininha. Não tem nem foto disso. Tem algumas fotos de mim, criança, mas... Ah, se tiver, é legal. Daí depois tem você manda pelo celular pra mim. Minha, eu pequenininha, criança, e ela tem algumas fotos de eu criança lá. Tá bom. Vocês estão aqui quantos anos? Aqui eu vim com... 19 anos. 19, mãe? 19? É, nossa, eu bastante. Era bebezinha. Você era bebezinha, eu então. Era bebezinha. Aí a gente veio pra cá. Ela conta. Eu não tenho muitas recordações que eu era muito bebezinha, mas aqui era tudo lama. Aqui era chão de terra, lama. A casa também não tinha piso, tinha nada. Ela que construiu. Sei. Aí minha mãe praticamente... Ah, vocês ganharam terreno, então? É, não. Ganhou a casa construída. Só que o chão era... Ah, grosso, teve que dar acabamento, né? Não tinha forro, não tinha nada, né? Era Entendi. Só a casa assim. Mas tinha pia, vaso sanitário. É, tinha pia e tinha vaso, né, mãe? Tanque. Legal. Aí, ela que sabe todos os detalhes, que eu deixo pra ela. Essa bomba eu jogo pra ela. Tá bom. Ela se vira que eu tenho até vergonha. Vergonha do quê? Ai, de falar muito. Eu já falo demais, né? Então eu fico com vergonha. Então tá bom, vamos esperar sua mãe se arrumar e eu chego. Dona Graciene, a senhora tá cansada, né?
Não, é que eu saí hoje cedo, né? É. Eu cheguei agora e nem fiz almoço. Pedi uma marmita pra mim. Ah, é? Pediu uma marmita e eles entregam aqui? Entrega. É. Será que eu tô pensando, a gente podia colocar, porque a senhora não fala muito alto, né? Não, é pouco. Eu posso colocar um microfone diferente aí na senhora? Eu vou testar, vamos ver se dá certo. Ajuda aqui. Aqui, ó. Tem que abrir. Ah, é. Pronto. Beleza. Eu acho que agora nós já estamos prontos. Então, dona Graciele, na hora que a Carol falou um pouquinho da sua vida, eu já fiquei interessado porque a sua vida não foi fácil, né? Verdade. É. A senhora nascida onde? Eu nasci em São Miguel dos Campos. Isso é que estado? Alagoas. Ah, é Alagoas. E lá, o lugar que a senhora nasceu, que jeito que era? Assim? É interior, era o interior, agora tá mais legal, né? Porque a cidade cresceu, mas era um interior bem... Um interior bem afastado mesmo. Uhum. Eu nasci lá. Com 5 anos, eu fui embora para Alagoas. Eu me criei num bairro chamado Canaã. Canaã. Então, esse lugar que a senhora nasceu era mais roça, né? Era mais roça. E depois, com 5 anos, a senhora foi para a cidade. Fui para a cidade. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? Eu nasci dia 24 de outubro de 68. 24 de outubro de 68. E aí, o seu pai e a sua mãe faziam o quê? Então, meu pai trabalhava de... Ele trabalhava no, na mata, de mato, né? Ele trabalhava assim com máquina de esteira. Ah, é? É, meu pai... Tratou mesmo? Meu pai nunca estava em casa. Ele quando nós mudou desse lugar, ele trabalhava lá na roça. E depois que nós mudou... Aí ele começou, minha mãe criou nós sozinha assim, né? Que ele só vinha final de semana pra casa. Uhum. Aí ele vivia mais trabalhando fora mesmo. Trabalhava lá no Rio São Francisco, pra aquele lado lá. Sei. Ele vivia no mundo, ele não vivia pouco em casa. Parava em casa. É. A senhora se lembra desse tempo? Eu me lembro. Lembra? Lembro, né? Porque ele chegava sempre no final de semana. E eu era a filha, assim, que ele mais gostava, né? Eu sempre fui, assim, muito carinhosa. Eu sou muito, assim, eu gosto de... Eu agradava muito ele. Minha mãe já era mais bruta, ela batia em nós pra caramba, mas ele não batia. Mas é por ele não viver em casa, né? Sim. Mas eu lembro, sim. Eu lembro quando ele chegava, que eu ia estourar espinha nas costas dele, que eu sempre tava ali junto com ele. E diz a minha mãe, né, que eu sou a filha mais que pareço com ele. E por isso, eu não sei, sempre fui muito apegada a ele, por esse motivo dele vivendo longe. E eu sempre fui, assim, quando ele chegava, eu sempre fiquei muito próximo dele. Já pulava no colo dele? É. Já? Já. Escuta, vocês são ou eram quantos irmãos e irmãs? Somos em 10, mas a minha mãe teve 17 filhos. Mas os outros morreram, somos em 9. Hoje estão vivos 9. 9. E a senhora, que número que é dos irmãos? Ai, moço, eu nem sei, sabe por quê? Eu saí da minha casa com 13 anos de idade. Então eu perdi o contato com eles. Porque nasceram outros irmãos. Depois que a senhora saiu. Tá certo. Mas então não vamos continuar daí não, vamos lá pra trás ainda, né? Eu quero saber que jeito que era a casa que a senhora cresceu, o que que a senhora lembra dessa casa? Ah, né? Minha casa que eu cresci? Isso. A casa que eu cresci, ela tinha 3 cômodos, o corredor, e tinha o banheiro e a cozinha. E um quintal muito grande no fundo. E era de tijolo ou era de barro? Era de tijolo. De tijolo. É. Era a companhia do seu pai que pagava a casa? Não, meu pai, ele sempre foi muito trabalhador, que nem eu falei pra você. Depois que nós mudamos desse interior, que nós chegamos em Alagoas, Maceió, né? Que eu fui morar nesse bairro que era Santo Amaro, lá ele construiu essa casa. Tá. Era uma casa boa que ele construiu lá. Mas no interior você não lembra que não, casa era? Não, no interior não. No interior que eu sei, quando eu nasci, minha mãe disse que era uma casa de taipa e de taipa, que era de barro e coberta com... Não era nem com telha, era com folha, não sei do que lá em cima dela. Uma palmeira. É isso. E era até uma... Era de barro o chão, né? Chão de barro. É. Fogão a lenha, de certo. É. Porque eu não me lembro dessa casa aí. Mas a senhora lembra, assim, já que falamos da palmeira, né? Daquela... Leite de coco, do cuscuz, a licoria, a senhora... Ah, eu fui criado com isso, né? É. A senhora se lembra disso?
Eu fui criada com cuscuz, mandioca, batata, carne. Meu pai gostava de muita carne. Ele ia caçar, né? Ele caçava. Eu comi muita carne assim, de tatu, carne de paca. A senhora chegou a preparar essas carnes? Não, eu era criança, né? A mãe que fazia. Minha mãe que fazia todas essas coisas. Que outra caça que ele trazia pra casa, Helena? Então, ele trazia até aqueles falam, o bicho viado, né? Sim. Até aqueles bichos lá, ele matava. Trazia inteiro? É, trazia inteiro os bichos. E quem que lidava? Era minha mãe. A mãe que lidava. É, sempre a minha mãe que lidava com as coisas assim. Você lembra que jeito que ela fazia? Era assim, era cozinhado, era moqueado? Era fazia cozido, fazia frito, né? Naquela época não existia geladeira, né? Uhum. Ela colocava sempre numa lata. Para ficar a semana inteira. Com banho. É, pra ficar a semana inteira pra não estragar, né? Mas ela não salgava e secava no sol, não? Não. Era nas latas. É, era nas latas que a minha mãe fazia. E esse cuscuz que vocês faziam, que jeito que era? Então, o cuscuz... Não tinha que milho naquele tempo, não, né? Não tinha. Eu não me lembro muito bem do cuscuz que eles faziam, só sei que eu comia, né? É. Cuscuz e mandioca. O que mais nós comíamos era cuscuz, mandioca, inhame, que à noite não tem... Ainda lá à noite, onde eu morei, lá em Maceió, eles ainda tem essa tradição, né? De não comer comida à noite. Não, minha irmã, minha família mora lá, eles gostam muito de comer cuscuz, mandioca, né? Assim. É inhame. Faz uma merendinha mais leve, né? É, à noite. Tá certo. Não tem isso de comer comida que nem as pessoas aqui comem, né? Tá certo. Não tem isso, não. Então, a senhora falou que saiu com 13 anos. Com 13 anos. Até os 13 anos. O que que a senhora fazia ali com seus irmãos, com as suas irmãs? Ah, então, brincava, né? Meu pai, eu saí com 13 anos de casa, eu nunca trabalhei na casa de ninguém. Eu ajudava uma mulher que morava perto da minha casa, que era costureira, eu aprendi até a fazer barra de calça, as coisas, tudo com ela. Uhum. Mas lavava as panelas pra ela, sabe? Sempre ganhava um dinheirinho assim, porque nós ia aí lavar as panelas, né? Ajudava ela a pôr um botão, fazia barra de calça, sempre ganhava um dinheirinho assim. Mas eu nunca trabalhei fora, nunca. E o que a senhora fazia com o dinheirinho que ganhava? Ah, dava pra minha mãe, né? Nós comprava as coisas, né? De comer? É. E roupa, que jeito era? Então, roupa meu pai dava uma vez por ano, né? Não podia dar roupa direto, né? E tinha muito filho, né? E é que nem eu falei pra você, ele não vinha sempre. Ele vinha uma vez na semana, de 15 em 15 dias. Era assim. E não podia comprar roupa boa. Nós usava era calcinha de saco, era vestido de chita. Naquela época era vestido de chita, né? Mas comprava pronto? Comprava pronto. Minha mãe às vezes costurava, que ela costurava do jeito dela. Mas ela tinha uma máquina? Tinha. Era na mão? Ela tinha uma máquina. Ela tinha uma máquina, aquelas máquinas antigas, né? De girar na mão assim? Não, de girar com o pé, o né? Pé, girar na assim, mão e é. Aquelas máquinas lá. Tá certo. E sapato tinha. Vocês tinham? Então, sapato nós não tinha, né? Nós sempre... O que o meu pai mantinha muito, assim, que nunca nós não passou fome. Uhum. Ele sempre, a comida sempre nós comia direitinho, nós nunca passou necessidade. Mas é a roupa, essas coisas assim, né? Era uma vez por ano, mas não tinha roupa direito. Você tem ideia, nós não tínhamos nem televisão naquela época em casa. Uhum. Nós assistíamos na casa dos outros, pela janela. Rádio tinha, não? Rádio tinha, mas televisão não tinha. Mas não tinha energia, né? Era de pilha o rádio. Era, não, tinha energia sim, tinha energia, já naquela já. Na já minha tinha. Época, quando eu fui morar em Alagoas, já tinha energia sim. Já tinha. No lugar que eu fui morar já tinha. Ah, então, a senhora saiu dos interior para ir para Alagoas. Para Alagoas, eu tinha uns 5 anos. Ah, entendi. Então, eu só me lembro mais dessa de Alagoas, fase, né? De Alagoas. Tá certo. Do interior mesmo eu lembro porque minha mãe conta, né? Tem uma comida lá em Alagoas que a turma fala 40. É o que eu faço, de vez em quando aí com pressa, eu venho aqui almoçar, que às vezes, agora meus filhos me abandonaram, né? Aí às vezes eu venho aqui com pressa, aí eu faço 40 pra me comer, frito o ovinho, e fica gostoso, viu? O que é o 40? Conte então, aqui pro pessoal do sul. O 40 eu faço, sabe como? É. Eu ponho a água pra ferver na panela, e ponho um pouquinho de sal, e coloco
a milharina dentro da água e faço aquele mexido, né? Sim. Que fica aqueles bolinhos, que nem fica uns bolinhos assim. E dou uma, tem que dar uma boa cozinhada, né? E é isso que é o 40. Pra mim, o povo do norte é esse que é o 40. Esse que é o 40. E não é o cuscuz que você pega, tem no que... Vapor, né? E faz no vapor. O 40 é muito fácil de fazer, rápido, rápido, né? Ah, bem entendi. Criativo, né? Tá certo. E pode colocar qualquer coisa ali dentro. É, pode. Uma se manteiga. Você, isso, se você quiser, você põe manteiga, né? Mas como eu não tô podendo muito fazer essas artes, né? Aí tô por invitando. Quê? A saúde? É. Já? Mas já é nova. É, tô com 53, fazer 54, mas minha família toda tem problema cardíaco. Sei. Todo morre de essência com infarto, né? Então, tendo uns... Então, a senhora tá se cuidando. É, tô me cuidando, né? Tá certo. A senhora toma algum remédio? Pressão? Tomo um monte. Um monte? É? Tomo 6 remédios por dia. Depois dos 40, aí comecei com a pressão alta. E tireoide, né? Sim. Eu tenho tireoide, eu tenho pressão alta, eu tenho arritmia cardíaca. Uhum. E a senhora toma certinho, né? Certinho, remédio. Hoje eu tomo certinho, porque eu já tive 2 com medo de infarto, né? Sei. Aí hoje tem que tomar certinho. Então, nós não falamos para as pessoas, nós estamos aqui no bairro, é Jardim São José. 2. Jardim São José 2, em São José dos Campos, uhum. né? E eu não perguntei o que a senhora faz de trabalho hoje. Então, hoje eu trabalho na Milcrim. Milcrim, é empresa de? É empresa de limpeza. Limpeza. Então, cada dia a senhora vai limpar num canto? Não, eu trabalho no pré. Hoje eu estou no prézinho. O que, que é prézinho? É da o escola? O prézinho é a escolinha, né? Ah, então é um lugar que uma a senhora escolinha. Sempre vai lá é. Trabalhar. Eu trabalhava no Rosa Tomita, que é uma escola da prefeitura. Uhum. Trabalha só com criança dos 2 anos até os 6 anos, uhum. nesse prézinho onde eu estou, que é aqui mesmo no bairro. E é tudo fechado, tudo certinho? Tudo fechado, certinho. A senhora gosta desse trabalho? É, eu gostava. Só de uns tempos pra cá, que eu fiquei doente, eu não tive apoio de ninguém, nem da encarregada. E por esse motivo, e por mais um motivo do salário, eu me desanimei. Faz 7 anos que eu tô nesse trabalho. Uhum. Eu tô, assim, muito triste, muito chateada. Eu queria que mesmo que eles mandassem embora, mas eles não mandam embora, porque eu não tenho motivo. Tá, entendi. A senhora quer que deixe esse pedaço ou quer que corte? Pode deixar? Pode deixar. Pode deixar, né? Então tá bom. Então vamos voltar lá pra trás, antes que a senhora falou que tinha... antes dos 13 anos. Então. O que? Eu quero saber do quais brincadeiras que vocês brincavam. Ah, eu brincava de queimada, brincava de passa-anel, uhum. brincava de esconde-esconde, era brincadeira, mas é entre irmão. Uhum. Nós nunca brincou com ninguém. Minha mãe não deixava nós sair. Não deixava brincar não. com de fora? Não. Até pra estudar, eu não estudei. Uhum. Quando eu fui a primeira vez na escola, eu já arrumei encrenca na escola, né? Como foi? Então, eu bati no menino lá, né? Eu tô imaginando a senhora batendo. Daí eu fiquei lá na diretoria, aí minha mãe foi me buscar. E nunca mais ela quis mandar eu pra escola, né? Minha mãe, ela não sei, não é que nem eu incentivo meus filhos pra escola. Minha mãe não incentivou os filhos. Mas a senhora não ajudava em casa, né? Por que, que ela não incentivava? Então, mas nós ajudávamos em casa, mas nós não fazíamos comida, né? Ah, nós ajudava outras coisas. É, nós só fazíamos outras coisas, nós não fazíamos comida. Comida era minha mãe que fazia. Legal. Aí nós cuidávamos dos irmãos, nós fazíamos as coisas pra ela. Ela não estudou, ela vivia na roça, né? Ela começou a trabalhar muito cedo na roça, minha mãe. Uhum. Então ela era assim, uma mãe assim, que ela não tinha carinho por nós. Ela não tinha carinho. Ela era assim que eu acho que ela não estudou, então ela não incentivava ninguém a estudar. Você tem ideia, meus irmãos que estudaram foram os irmãos mais novos. Então, dona Cressene, a senhora falou que no primeiro dia de aula, a senhora já deu porrada no menino. Qual foi o motivo? Ah, eu acho que deve ter mexido, nem me lembro mais. Eu acho que ele mexeu comigo, né? Eu taquei foi uma pedra na cabeça dele mesmo. É.
Machucou ele? Deve ter machucado, né? Deve ter machucado, a senhora nem viu. Tá certo. Daí eu fiquei lá, né, na diretoria. Depois minha mãe buscou. Aí depois eu também não quis ir mais pra escola. Ah, a senhora que não quis ir? É, eu não quis ir mais. E ela não incentivou, ela não mandou. Hoje a senhora gostaria que ela tivesse forçado a estudar, né? Com certeza, né? Porque hoje, como é... Como eu não tenho estudo, não sei ler, não sei nada, e eu sinto falta hoje, né? Porque eu poderia estar num trabalho melhor, né? Uhum. Numa profissão melhor, porque eu sempre tive vontade, assim, de trabalhar, né? Tudo que eu tenho é porque eu trabalhei e consegui, graças a Deus, né? Uhum. Mas eu queria ter estudado, sim, eu sinto falta hoje. Mas e a senhora não foi nesses cursos de alfabetização de adultos? Já fui, mas a cabeça não... Não ajuda? Não ajuda, não entra mais. O que a senhora gosta mais de fazer na vida? O que, que é assim? Que de limpar mesmo, eu gosto de limpar. Eu sempre trabalhei de faxina. Não, mas assim, a senhora esquece do tempo, assim, da hora, a senhora não vê a hora passar. Ai, tem muito tempo que eu não sei, porque eu nunca... É igual eu falei pra Carol, quando eu saí da minha casa, eu nunca tive família. Entendeu? Vamos entrar nessa parte agora? Então. Ah, pode ser. 13 anos. Então, quando eu saí com 13 anos da minha casa... Mas eu posso perguntar por que a senhora saiu? Então, eu saí por motivo assim, ó. A minha irmã aprontou, você sabe, né? Naquele tempo, as filhas aprontam, os pais jogam pra rua, né? Não acolhe. E o que aconteceu foi isso. A minha irmã mais velha aprontou. Como eu vivia junto com ela, eu não fui jogar na rua. Meu pai mandou nós viajar pra casa da minha tia, lá em São Miguel dos Campos. Mas o que a senhora tinha a ver com nada isso? Nada a ver, só porque nós vivíamos juntas. E aí... Então, na cabeça dele, você devia ter... Culpa da história. Da história. Eu não sei o que deu nele, porque, igual eu falei, ele era um homem bom, mas um homem ignorante, né? Aquele... Nessa hora que mexeu com a honra das filhas, né? Tchau. Ele pegou, mandou eu e ela pra São Miguel dos Campos, pra casa do meu tio. Antes disso, bateu na senhora, né? Foi nessa época, né, que ele bateu na senhora? Verdade, antes disso, no mesmo dia que ele descobriu que a minha irmã tinha aprontado, ela sumiu, né? E eu fiquei em casa, era boba. Ah, sobrou pra senhora. Aí quando ele chegou, ele me bateu, ele me deu uma surra muito grande e quase ele queria me matar. Aí minha mãe pediu muito, né? Aí ele não fez nada disso comigo, só que ele falou assim, que nós ia passar um tempo lá na casa do meu tio, lá em São Miguel. E ele mandou nós pra lá. Então, o que a senhora sentiu com 13 anos? A sua irmã era mais velha? Eu era mais velha, a mais velha era ela. Era ela, então. E o que a senhora sentiu nessa hora? Sabe, com 13 anos, a senhora não tendo culpa da história, o pai vem e faz isso. O que se passou? Então, né, na hora que ele fez isso, né, que ele até me machucou, eu pensei assim, não, nem, eu nem lembro o que eu pensei, né? Só sei que quando que eu fui embora com ela pra essa casa do meu tio, só quando vocês eu voltei. Fizeram uma mala, assim, pra levar? É, fez uma, colocou as roupas numa bolsa, né? E fomos pra lá. Uhum. É o que eu me lembro. E da surra que ele me deu, né? Aí fomos pra lá e fiquei lá com a minha irmã uns 3 meses. Quando nós voltamos, ele teve ido a casa. Vocês ficaram na casa dos tios. O que vocês faziam na casa dos tios? Então, ficar lá na casa do meu tio, nós ajudava a minha tia, né? Ela morava no interior, nós ia pra roça, mas eles... Tá. Sabe? Mas não, nem eles sabiam que o meu pai ia fazer isso. Peraí, aí vocês voltaram pra casa do pai, da mãe, e eles não estavam mais lá? Não, ele vendeu a casa, foi embora. Largou eu e ela na rua. Aí com ela... O cara que ela aprontou, ela ficou com ele. E eu fiquei com a minha tia, morando com a minha tia, que morava perto de... Em São Miguel ou não, outra? Eu voltei lá em Maceió mesmo. É. No bairro que eu morava, eu fiquei morando com ela, que era a irmã dele, que ela morava perto de nossa casa. Aí fiquei com ela, só que ela me judiava, sabe? Ela me falava um monte de palavrão, me xingava, queria me bater. Comecei a dormir pra rua. Comecei a dormir na rua. A senhora tomou a iniciativa de sair porque saí. Ela não tratava bem. Não. Ela me judiava, ela queria me bater, ela me xingava, tudo. Aí eu fui morar na rua. Fui morar lá na Avenida Duque de Caxias, que é uma praia de Maceió. Aí fui morar pra rua. Aí fui presa 2 vezes.
fui preso pelo Conselho Tutelar, fiquei uma semana numa cadeia lá no cadeia. No Pontal. É, fiquei preso numa cadeia de menor. Ah, cadeia de menor. É, fiquei numa cadeia de menor presa lá no Pontal da Barra, numa praia que tinha lá. Aí dali eu fui pro convento, fui morar no colégio de freira. Tá, mas eu queria saber uma coisa, como que a senhora foi dormir na rua? Lá eu sei que ela, em Maceió é quente, né? É. Não precisa de coberta. Não precisa, eu fiquei dormindo na rua, no chão. No chão? Nos bancos. Ah, nos bancos? Da praia. Mas e não vinha ninguém molestar a senhora, não? Depois... Então, no começo, não. Aham. Uhum. No começo, não. E tinha umas casinhas de bombeiro que eu subia e eu dormia lá. Aquelas casas de salva-vidas. É. Ah. Quando eu voltei agora, só tinha uma. Só tinha uma. Eu tenho até foto dessa casinha. Quando eu comecei a dormir na rua, que... Só tem foto dessa vez que a senhora voltou. Dessa lá, vez, né? Agora não. É... Quando eu voltei em 95. 95. 95 eu voltei em Alagoas. Tá certo. Então, mas como que a senhora comia? Lixo. Comia coco. Que era aquelas coco que os turistas tomava água, né? Verde. E o coco jogava e a gente quebrava e comia. Eu comia assim. Mas como que a senhora quebrava? A senhora não tinha um facão, nada? Mas quebrava nos bancos. Nos bancos da praia tem as quinas assim, ó. Mas o coco era verde? Era. Mas dava pra quebrar. Dava pra quebrar? Dava. Na quina? É. Aí eu comia. Às vezes pedia pro cara mesmo da barraca partir com o facão. Ah, pra ele já partir com o facão. É. E eu fiquei assim, aí eu fiquei... Então, eu fui morar nesse colégio de freira, né? Eu fiquei 3 meses lá, mas não podia ficar mais. Mas isso as freiras que chamaram? Não, o Conselho Tutelar me levou. Encaminhou pra lá, né? É. Então, aí eu fiquei 3 meses lá, não podia ficar mais, aí eu voltei pra casa da minha tia. Já tava com 14 anos aí, já? Já tava com 14. Tá. Voltei pra casa dela. Como é que era lá no convento? Era difícil a vida? Ah, no colégio... Eles são muito ruins, né? Eles são muito rigorosos, assim. É, não deixava sair, não. Saía só com as freiras pra vender... Fazia biscoito. Sei. Fazia os biscoitinhos e saía pras freiras. Saía pra vender pra rua, é, pras feiras. Pras feiras. E aí ela levava... Cada um dia levava uma menina, uma garota pra ir, porque só era de menina lá. Lá não tinha menino. E o resto do tempo era fazendo o quê? Ficava lá dentro, estudava, mas nunca aprendi. Também não aprendeu lá? Não aprendi. Mas aí trabalhava também lá, fazia biscoito. Fazia biscoito, limpava essas coisas. O mais ruim que eu achava é que não saía. Não podia sair, era tudo fechado. Uhum. Isso eu agoniava. E dormia cedo, não podia assistir televisão nem nada. E era ruim porque eu ficava só presa, né? Rezava muito. É. Eu ficava presa. A senhora lembra nesse tempo, né? Que não sei que ano que era, mas o que a senhora gostava de ver na televisão quando dava pra ver? Então, eu não gostava, né? Porque eu gostava de novela, mas não podia, né? Não podia, ele nem deixava ligar a televisão, não. Mas se pudesse, a senhora quiser ver novela. Ah, eu gostava, porque quando eu vivia com meus pais, que eu podia ver, eu ficava nas portas dos outros olhando novela, assim. Sei. Então, a senhora falou que não gostava do convento porque não podia sair. Não podia sair. Então, a senhora sentia falta do que era? Eu sentia falta de ver as pessoas, né? Que lá só via só as freiras e as colegas, né? Mas então, quando a senhora tava dormindo na rua, a senhora ficava andando durante o dia? Eu ficava na rua, conversava com quem? Com ninguém, mas ficava olhando as pessoas, né? Eu sempre era que nem eles falavam que eu era um bicho do mato, né? Que eu sempre tinha medo das pessoas, eu morria de medo, porque eu não fui criada assim, na rua. Fui criada muito dentro da minha casa, e quando eu saí de dentro de casa mesmo, eu tinha 13 anos de idade. Sei. E eu não tinha não contato tinha, com não pessoas? Não tinha contato com ninguém, com nada. E assim, o banho, como que a senhora na fazia? Na rua, tomava banho na praia. Na água do mar? Às vezes tinha chuveiro assim. Às vezes tem chuveiro. Nessas lanchonetes assim, né? No, é nas barracas. Das barracas, daí eu tomava banho e deixava tomar banho, né? E às vezes porque sempre comida, ajudava, né? Dava comida pra dava, senhora? Dava, sempre ajudava. Sempre ajudava, mas não dava comida, não, dava o resto pra gente. Ah, não era um prato? Ah, não. Era o resto? É. E a senhora nunca pensou de trabalhar numa barraca dessa, servindo, então, cozinhando? Então, eu trabalhei, né? Mas o homem lá era, ele não queria que a gente trabalhasse, queria outras coisas, né? Eu sempre tive muito medo, sabe? Entendi, tá. Eu sempre tive muito medo, então eu sofri muito. Uhum. Então, aí depois que eu saí desse colégio, minha tia foi,
assinou pra mim ficar na casa dela, mas ela começou a me judiar de novo. Aí eu voltei a morar pra rua de novo. Aí fui pega de novo pelo Conselho de Tutelar. Eu fiquei numa FEBEM 6 meses lá no Cabo, em Recife. No Cabo. Fiquei numa FEBEM também, 6 meses. Já chamava FEBEM naquele tempo, né? Aí fiquei 6 meses, depois voltei pra casa dela de novo, ela assinou pra mim. Eu sei que eu fiquei 2 anos morando na rua lá. 2 anos em morando. Recife? Lá em Maceió. Em Maceió. Ah, porque ela chamou de volta lá, né? Chamou de volta. Eu fiquei 2 anos morando na rua lá. Aí eu comia lixo. Tinha um Lux Hotel. Era um hotel chique lá na Avenida Duque de Caxias. Era o Lux Hotel e o Praia Avenida Hotel. Eram os hotéis chiques que tinha lá. Só ia gente que tinha dinheiro nesses hotéis. E como existia uma caçamba de lixo atrás do hotel, todas as sobras que sobrava lá das pessoas que... os turistas, né, que ia lá, eles jogavam nessa caçamba. E eu comia de lá. Era lá que eu comia lixo. E dormia na rua, dormia em... Sabe esses negócios de fazer bueira, essas manilhas grossas? Eu morava bem pertinho do hotel e tinha uma manilha dessa. Daí eu peguei, fiz tipo uma casinha, né? Botei um pano de um lado, um pano do outro e botei um papelão e dormi ali dentro. Dona Graciane, mas nesse tempo, né? Você falou que ficou 2 anos dessa vez, rua, né? Você não fez companhia, de amizade com as pessoas? Então, eu não fiz, né? Porque as companhias que eu tinha eram tudo essas pessoas que eram mendigos, né? Dormia pra rua. Mas nem com esse a senhora não conseguia? Não, nós conseguíamos, então. Porque um falava assim, vamos ali que tem tal isso, coisa. Isso, nós ia. Mais seguro, tem comida. Então, mas aí você ia e tudo, mas daí eu não era só mendigo. Tinha de tudo. Tinha pessoas que usavam droga, né? Sei. Tinha de tudo junto. Uhum. E quando eu comecei a me envolver com essas pessoas assim, eu tinha medo, porque são pessoas que... Eu comecei a dormir com ele lá na Feira do Passarinho, que é uma feira que tem lá em Maceió. Uma feira também que só vai as pessoas a se conhecer. Eu vi gente morrer perto de mim. Por droga? Por droga, por bebida. A pessoa morria, a gente levantava de manhã, a pessoa estava morta perto da gente. E daí eu comecei a me afastar mais um pouco. Daí eu comecei a me afastar e eu dormia sozinha, às vezes, no lugar. Às vezes eu ia dormir de dia lá na... entre a Praia Junçara e a Avenida, que tinha o Cais do Porto. Eu ia dormir umas pedras que tinha bem afastadas, sabe? Nem podia ir pra lá. Era muito perigoso, mas eu ia pra lá. Quando eu queria ficar mais assim, mais sossegada, eu ia pra uma lagoa que tinha. Eu ia pra uma lagoa que tinha lá, a Lagoa do Mandaú, que divide o mar de vida, que é essa lagoa lá em Maceió. E eu ia pra lá, ficava o dia todo dentro do mato. Sempre sozinha? Sempre sozinha, eu ficava mais sozinha porque eu tinha muito medo das pessoas. Pessoas que se aproximavam de mim, era tudo pra fazer mal. Sei. Era tudo pra me fazer bonita, mal. Ela era muito bonita, Chico, na época ela era uma menina nova, então ela acabava. Era tudo pra, sabe, interessado, sabe? Sei. E eu sempre, como não fui ensinada, então eu sempre tive muito medo. Sempre tive medo das pessoas. E roupa, como que roupa, você então, roupa. Achava roupa? A roupa eu ganhava, né? O povo dava. Dava. E também pra comer, sabe o que eu fazia? Era roubo, mas eu comia lá dentro mesmo. Tem uma americana. Ainda tenho, até hoje ainda tem essa loja americana. Na Avenida Duque de Caxias. É bem na esquina. Eu entrava ali e comia ali dentro. Comia bolacha, comia chocolate. Comia as coisas ali e depois saía. Porque se eu pegasse, eu ia presa. Sim. Eu comia lá dentro mesmo. Lá e... Verdade, eu sofri muito, sabe, pra chegar até aqui. Ô, dona Graciane, quer falar? Conta pra ele, mãe, da vez que você foi comer lá no... ela comeu uma vez na caçamba de lixo, aí ela até mentia pra gente, ela tem uma cicatriz, tipo, nas costas, pega daqui e até aqui. Aí conta pra ele por que. Foi briga. Briga pra comida. É porque duas pessoas acharam um lixo que deram. Então, bom de comer. Não, tem a mãe e a filha. Eu briguei com as duas, né? Porque é por causa de carne. Você vê, né? Que situação. Aí elas vieram me bater. Daí eu briguei com as duas. Uma tava armada e me cortou. Armada com uma faca. Com uma gilete mesmo. Uma gilete.
Ainda bem que foi nas costas, né? É, foi nas minhas costas. Quando eu virei as costas, ela tacou a joelha nas minhas costas. Ô, dona Graciene, a senhora, né? Nessa idade, a senhora tinha o quê? 14, 15? Eu tinha 14 anos, ia fazer 15. Ia fazer 15 anos. É. Que a senhora pensava da vida? Porque... Nada. Nada? Nada. Mas não passava um sonho na sua cabeça? Nada, assim? Eu nem pensava. Eu tenho que sair desse lugar, eu tenho que achar uma pessoa que me ajude. Não passava nada, isso? Nada, então. Vivia por ali, né? Jogada. Até que um dia eu conheci um rapaz caminhoneiro no cais do Porto. E eu tinha família em São Paulo, mas nem sabia onde era. A senhora sabia que tinha família? Tinha família, mas não sabia onde que ele morava. E o que, que fez a senhora confiar nesse caminhoneiro? Porque a senhora era afastada. Ah, então, porque eu sofri muito lá em Maceió, né? Uhum. Sofri muito, eu vivia na rua, eu não tinha mais sonho, né? Eu não sabia o que fazer mais. Mas a senhora nunca pensou em dar fim na vida? Então, nunca pensei. Nunca? Nunca, quando eu era nova, nunca pensei em dar fim na minha vida. Porque eu vivia assim, né? Não tinha sentido a vida. Pois é, então. Né? Era muito terrível, né? O que a senhora estava vivendo. Então, mas a senhora não... Nunca pensei. Nunca pensou. Nunca pensei de dar fim na minha vida. Era porque ela era muito menina ainda, né? Então, naquela época, os pais não diziam assim de suicídio, como hoje é tão falado, tão presente. Então, na mente dela, acho falta que não de passava. Informação. Era... Não passava assim, ai, eu posso me matar, ai, eu posso acabar com isso. Não existia essa possibilidade, porque ela nunca tinha visto. Isso, porque ela nunca tinha visto. Porque naquela época que eu vejo falar, assim, ela contando, ninguém nunca comentou de ninguém que se matava, ninguém que tirava a própria vida. Era algo que era mais por baixo dos panos, né? Entendi. As famílias, elas abafavam bastante esses casos. Tá certo. Aí eu acho que por isso ela nunca pensou, naquela fase, né? Aí mais pra frente ela vai contar... Teve episódios, né? Tá bom. Então, dona Graciene, o caminhoneiro, né? Eu quero saber o que, que a senhora teve de confiança nessa pessoa, então, né? Então, eu conheci ele no CAI, né? No CAI do Porto. E daí eu fiquei uma semana conversando com ele, né? Era já bem de idade ele. Sim. Era uma pessoa de uns 40 e poucos anos. A senhora se relacionava com ele como não, se fosse um pai? Não, digo assim, como uma relação era como se a senhora tinha um amigo que eu encontrei, sabe? Ele me ajudou assim, eu contei minha história pra ele, aí ele ficou com dó de mim, aí ele começou a pagar as coisas pra me comer, sabe? E ele ia vir embora pra cá, ele vinha embora, porque ele tava ali a trabalho, lá no CAI, ele tava carregando. Pra vir embora pra São Paulo, ele morava em Sorocaba. A senhora lembra da carga, o que que era? Não. Eu nem sei o que que era. Não viu? Não sei o que que era, não lembro. A senhora passou a dormir ali perto? Só que eu acho que era carro, porque ele veio num coisa de cegonha, sabe? Cegonha é carro, Era carro que ele tava carregando. E é aberto, a cegonha é aberto, Era carro que ele tava carregando, porque o caminhão é o chamado de cegonha. Isso, é carro. Aí nós íamos até pelo Rio, sabe? Até paramos no Rio de Janeiro. Mas é isso, eu confiei nele. Só quando chegou aqui em São José... Ah, peraí, eu quero saber o que a senhora achou de viajar de caminhão, porque eu acho que a senhora nunca tinha andado. Ah, eu nunca tinha viajado, né? Como é que foi? Eu gostei, né? Foi uma aventura. Aí tinha comida, paisagem. Tinha comida, paisagem. Conversa. Então, e demorou uns 3 dias, né, pra chegar. 3 dias, devagar, Então, parava nos postos, eu comia, mas ele foi uma pessoa legal. Só dormia dentro do caminhão? Do caminhão com ele. Só no Rio de Janeiro que ele veio com gracinha comigo, eu já cortei o barato dele. Uhum. Já falei pra ele, né? Aí ele, tá bom, eu vou respeitar você. Ele me respeitou. Uhum. Só quando chegou aqui em São José dos Campos, chegaram às 6 horas da manhã, ainda me lembro. Passei por aquele, aqui perto da vila. Aquela serragem, né? Parecia um mar ali naquela serragem ali. Naquela ponte ali da Vila Industrial. Aí, quando chegou lá no posto da gruta, eu fugi dele. Eu fiquei com medo. Porque ele falava pra mim que ia me levar lá pra casa dele, lá em Sorocaba. Então foi por isso que a senhora parou em São José. É. Por causa de medo. Fiquei com medo, foi. Tá certo. Ele falou pra mim que ia me levar pra casa dele, que ia me levar lá na casa da prima dele, que eu ia ficar com a prima dele. Aí quando chegou, eram as 6 horas da manhã, lá naquele posto da gruta. Eu fugi Escapou. Dele. Fugi. É.
Eu fiquei escondida, ele me chamou. Quando ele viu que eu não respondia, ele foi embora. Foi embora. Aí, nessa época, tinha um cigano morando ali perto da Johnson. Sei. Aí eu fiquei morando com o cigano. Eles te aceitaram normal? Me aceitaram, sim. Aí eu fiquei com ele, depois eu também fui pro conselho tutelar aqui. Tá, como é que foi o convívio com os ciganos? Ah, então, eles passei, eram, tinham costume diferente, né? Mas pedia, né? Comecei a pedir esmola aqui. Começou a pedir junto com eles. É, lá no... ali perto da Johnson, meio que agora tem aqueles prédios, né? Era casa. Sei, ali. Sei, aquele... é. Né? Era casa, agora encheu de prédio. Isso. Então eu comecei a pedir esmola com eles. Mas e as mulheres liam a mão das pessoas? Não. Não, não tinha isso? Não. Só pedi esmola mesmo. Eles tinham barraca, não? Tinha, pra morar. Barraca tinha pra carro dormir, também, tinha. Pra você andar. Entendeu? E como era a comida que eles faziam? Normal, comida daqui. Eu sei, mas assim, eles tinham um fogareiro, tem um fogão, tem um fogãozinho, tem um fogãozinho de duas bocas. Fogão de duas bocas, botijãozinho. É. Eles tinham esses fogão aí, que não era só uma barraca, era várias. Várias barracas, várias famílias. É. E andava bem, com bastante joias? Não. Assim. Não, não tinha não. Andava, parecia, não parecia cigano assim, né? Não. Parecia esses ciganos pobres mesmo, sei, né? Mas as mulheres andavam com o saião? Andava com o saião, um monte de criança, tinha um monte de criança. Uhum. E eu cheguei numa sexta-feira aqui, eu fiquei com eles no final de semana. A senhora já foi chegando perto deles? Já, porque eu vi as barracas, né, e quando eu cheguei lá, tinha duas crianças. Uhum. Aí eu fiquei escondida, assim, as crianças pegou e foi atrás de mim e falou, o que que você tá fazendo aí? As crianças aqui? As que... duas crianças pequenas. Eu falei assim, eu tô escondida. Aí eles foram chamar os pais deles. Daí eu contei pra eles o que tinha acontecido, que eu tinha vindo de lá de Alagoas e tal. Aí eles falaram pra mim assim, então fica aqui com nós que eu vou cuidar de você, o casal, né? Na hora você já confiou. Daí já fiquei ali mesmo. É. Aí fiquei ali no outro, na tardezinha, a gente já foi lá pedir esmola pra comer lá no lá onde agora, ali perto da Johnson. E daí fiquei até na segunda. Na segunda ela me levou na rodoviária nova e lá tinha o conselho tutelar. Ah, eu sei, eu lembro desse lugar. Lembra? Lembro, eu lembro que tinha sim. Eu tinha lembro, o conselho tutelar dentro da rodoviária nova. Dentro da rodoviária, eu lembro. Aí até o rapaz que me atendeu na época... que nem a minha filha falou, eu entrei num programa da prefeitura e eu vi ele lá. Eu lembrei dele, eu falei, lembra de mim que você me atendeu do conceito tutelar? Nossa. E tudo? Ele, eu acho que eu lembro, é entendeu? Gente, é. Né? Aí eu fiquei ali, daí eu fui morar no albergue. Deixa eu perguntar uma coisa pra senhora, como que é pedir esmola lá em Alagoas, Maceió? Eu nunca pedi. Não pedia, não pedia. Mas por que a senhora não passava na sua cabeça ou já tinha vergonha? Eu não sei, porque eu já comia na rua mesmo, né? Ah, já tinha, né? Não precisava comia pedir. Comia lixo mesmo, né? Uhum. Comia lixo, comia com os outros dava, me lia nas barracas, né, de praia. Então já tinha? Já. O sustento dava? É, dava, porque eu comia coco, né? Eu comi muito coco. Não enjoou, não? Não, até esses tempos aí eu comia coco. A minha filha disse, ele disse que eu tenho muito óleo no... Óleo, assim, que eu tenho uma Mas pele é muito bom, oleosa, né? É bom coco. De tanto comer coco. Né? E a saúde da senhora nesse tempo, assim? Então, ficou doente? Nunca, dentista? Nunca. Não, em dentista eu perdi tudo os dentes, né? Porque Perdeu. Não tinha dentista. Então a senhora tá com dentadura. É. Uhum. Entendeu? Mãe, e a vez que a senhora pegou pneumonia? Ah, então, é. Eu lá peguei, em Alagoas? Eu peguei pneumonia aguda. Foi parar no hospital, né? Foi parar na Santa Casa de lá. Eu fiquei internada na Santa Casa. Uhum. Aí, no mesmo hospital que eu estava internada, minha mãe também estava. Nem vi ela depois. Na mesma época? Depois a senhora ficou sabendo? Depois fiquei sabendo. Então, é assim, a gente às vezes se emociona, né? Com as coisas, né? Que é triste. Passei muita coisa, sabia? E o mais ruim é quando eu fiquei sabendo que meus pais moravam no interior lá, que eu fui atrás deles. Depois de um ano, minha mãe mandou ir embora de novo. Aí foi quando eu tomei a decisão de vir pra cá. Falei, já que ela não me quer mesmo, vou embora. A senhora tentou voltar pra família? Tentei voltar. Um ano depois que eu saí da minha casa. Mas a minha mãe não me quis. Eu vim embora pra cá. Aqui sofri muito também, sabia? Aqui eu morei na rua também. Um frio.
Eu cheguei aqui... Aqui é diferente, né? Eu cheguei aqui, eu acho que em 80. E não tinha blusa, não tinha nada, né? Eu vim sem roupa nenhuma, não tinha nem documento. Eu não tinha registro, não tinha nada. Mas desde lá de aí, Marcela, ela nunca teve documento? Nunca tive documento. Morava na rua sem documento. Então, quando eu cheguei aqui, né, que eu fiquei no albergue e tudo, aí a assistente social pediu meus documentos. Eu falei onde eu tinha nascido e tudo. Eles que mandou buscar. Ah, eles mandaram buscar? Pelo correio. Tá. Se comunicaram com a pessoa que... Com o cartório lá, que eu fui registrada, né? Uhum. Eles que mandaram pedir meus documentos, porque eu não tinha nem documento. Aí fiquei morando no albergue, depois já arrumei serviço. Aí depois é... Como é que é morar nesse albergue? No albergue você fica à noite... Ganha uma roupinha, ganha uma... Ganha nada, ganha não. Comida, né? Comida. Mas e a roupa? Como que você fez? Porque era frio, então, né? Eu não tinha roupa. Aí eu ficava assim... Durante a noite ficava lá, né? Durante o dia, com 7 horas do dia, tinha que sair. Daí passava frio. Mas e os ciganos não deram roupa à senhora? Não deram. Não deram porque nem ficaram comigo, né? É. Eles ficaram com medo, né? Ah, tá. De achar que tinham roubado a senhora. Não, né? De achar assim, né? Eles ficaram com medo, né? De ficar comigo. Por isso que eles me levaram no conselho tutelar. É, entendi. Eu fiquei só um final de semana com eles. E eu acho, Chico, também, que a minha mãe pediu, eles pediram pra buscar os documentos dela, que ela dizia que ela não tinha paz. Ela não contou isso, ela contou pra mim. Quando ela foi, né, voltou até minha avó, depois de um tempo morando na rua, pediu pra voltar pra casa pra minha avó, o pai dela não tava em casa. A minha avó falou assim, minha filha, vai embora que teu pai não te quer aqui. E aí ela saiu de novo. E a partir daquele momento ela começou a dizer que os pais dela tinham morrido, né? Que a senhora falava que os pais tinham morrido, que ela não tinha família nenhuma aqui na Terra. Aí acho que por isso eles pediram pra trazer os documentos dela, por isso que ela conseguiu os documentos, porque senão eles mandariam ela de volta pros pais. Tá. Ah, porque ela disse que tinha morrido, né? Tá, entendi. Por que que a senhora falava isso, dona Graciene? Então, porque quando, é igual ela falou, quando eu voltei pra casa, que a minha mãe não me aceitou, falou que meu pai não ia me querer em casa, eu fiquei muito triste com eles, né? Porque do mesmo jeito, na mesma hora que eu cheguei, eu saí. Então morreu dentro da senhora, então, né? E a senhora falou... Eu acho que sim, né? É. Aí eu fiquei assim. Daí quando eu vim pra cá e tudo, eu fazia de conta que eu não tinha família. Eu era só. Uhum. Eu era sozinha no mundo. Até hoje eu não tenho ninguém. Mas e a Carol aqui? Então, só tenho meus dois filhos. É. Mas não tenho, eu não tenho família. Eu não tenho. Eu não tenho com quem contar. Eles existem, mas a senhora não conta com eles. Não tenho. Uhum. É mesmo não ter. Eles não ligam pra mim. Eles não ligam pra mim, minha mãe não gosta de mim, parece. Entendeu? Porque a senhora voltou lá depois, voltei, né? Depois de um ano eu voltei, mas é que nem ela falou, minha mãe não me quis. Também voltou, né? É, voltei. Mas a senhora não sente que ela trata a senhora não, como uma filha não, que ama, não, que tem carinho? Não sinto, não. E o que que a senhora sente por ela? Eu sinto assim, eu sinto amor por ela, ela é minha mãe, né? Sinto respeito por ela. Mas ela, assim, minha mãe, ela nunca gostou de mim. Eu acho que quem gostava de mim era meu pai. Mesmo com a ignorância dele, é que nem eu falei pra você no começo. Ele vivia pra rua, assim, trabalhando, e quando ele chegava, eu era muito apegada a ele. Uhum. Ele chegava, eu já ia lá pro perto dele, já ficava ali estourando espinha nas costas dele, já ficava assim, próximo dele. E eu acho que a minha mãe nunca gostou de mim, porque meu pai, ele foi um homem muito mulherengo. E ela descontava nos filhos que parecia com ele. A raiva dela. Entendi. Diz o meu avô que minha mãe com 3 meses de nascida, eu com 3 meses de nascida, ela me jogou no chão com raiva. Seu avô contou isso? E ela não gostava do meu avô. Ela falava que, por esse motivo, ela falava que quando ele morresse, ele ia ter 2 caixão. Um pra ele e um pra língua dele. Era. Porque eu com 3 meses de idade, eu chorava muito. Ela me jogou no chão.
Uma vez ela deu umas latadas de leite na cabeça dela, que ela comia os leites dos irmãos. Leite em pó? É, aí ela bateu com as latas na cabeça da minha mãe, deitada, minha mãe. Ela era má, minha mãe era brava. Ai, Carol. A Carol lembra as histórias, né? Que aí na hora que a gente tá contando não dá pra lembrar de tudo, né? Ô, Dona Graciane, então, a senhora chegou aqui em São José, dormia no albergue e de dia ficava pra rua. Pra rua. O que que aconteceu aí? Como é que era? Na rua? Caçando coisa pra fazer, caçando comida? Não, porque eu comia no albergue, né? Eu comia lá, mas o albergue é assim. Até hoje é assim. Eu trabalhei lá também. Foi tão incrível que depois de muitos anos... Voltou lá? Voltei lá a trabalhar lá. Uhum. Botei lá trabalhar no albergue. Então, o albergue funciona assim. Você, 6 horas da noite, você entra lá. Toma banho. Toma banho, janta. E tem as camas, que tem um lado de mulher e um lado de homem. Mas é homem? É tudo junto. Homem, menino, tudo junto. É, tudo junto. E mulher e menino. É, tudo junto. Tá. Entendeu? Aí, você entra 6 horas. Quando é 7 horas da manhã, 6 horas da manhã... Eles já estão te acordando, para você tomar banho e sair para rua. Toma banho de novo. Toma banho, toma o café e vai para rua. Vai para rua. Aí você fica jogado para rua, para lá e para cá. Na hora do almoço, você pode também almoçar lá. Ah, pode. É. Você vai lá na hora do almoço, você almoça e também vai para rua, não fica lá dentro. Mas podia ter um servicinho para vocês fazerem, não é? Né? Mas não tem, até hoje não tem. Até hoje não tem? Não tem. Até hoje não tem um serviço. Isso é pra quem é mendigo mesmo, dorme pra rua. Sei. Ah, é que existe esse programa. Dentro. Entendi. Né? Tá. E eu passei por lá, né? Ficou quanto tempo lá? Eu fiquei acho que uns 3, 4 meses lá, morando lá. Então, e nesse tempo que eu fiquei lá, eu conheci uma pessoa. Uhum. Eu tinha raiva de homem, eu tinha raiva de tudo, eu tinha medo de tudo. Eu conheci uma pessoa que morava lá em São Paulo e ele tinha saído da casa dele também. O padrasto dele era muito ruim, ele ia para as feiras com o carrinho, para fazer carreto para assim, as pessoas na feira, né? Para levar as compras. É, e tinha vez que o padrasto dele ficava com raiva, quebrava os carrinhos dele, que ele fazia de madeira. E ele saiu de casa também. Eu conheci esse rapaz, fiquei 4 anos com esse rapaz. Ele era tudo para mim. Foi por aí que eu esqueci de minha família. Uhum. E que sabe? Idade ele tinha? Ele era mais velho 1 ano do que eu. Ah, mesma idade, então. É, só. 1 ano só. O que era? 16, 17 eu anos? Eu tinha 16 anos, ele tinha 17. 17. É. Eu tinha 16, ele tinha 17. Então foi o primeiro namorado, foi a primeira pessoa que eu conheci, foi a primeira pessoa que eu fiquei. Mas a senhora sabia como que era namorar? Assim, não, nem na sabia, mão, nada, beijo. Nada, nada. Ele foi o primeiro, ele foi, tipo, mas foi ele tudo. Ele ensinou a senhora? É. É, a primeira pessoa que eu tive na minha vida. E a senhora confiou nele também? Confiei também, porque ele estava jogado. No começo, não. No começo, eu fiquei meio assim com ele. Mas depois, né, eu comecei a arrumar um trabalho. Uhum. Aí ele ia me buscar no trabalho, nós morando no albergue mesmo. Aí eu fui trabalhar na casa de uma mulher, lá na Vila Ema. Sim. Aí eu fui trabalhar lá. Aí ele ia me buscar no trabalho. No começo, eu não queria, não. Mas depois, era mais longe, eu vinha a pé de lá. Da Vila Ema até ali no Jardim Paulista. Sim. Nós vinha cortando ali por dentro. Mas e como que era trabalhar numa casa de família? A senhora sabia fazer o sabia serviço? Fazer as coisas, mas as minhas patroas teve paciência, me ensinou bastante, né? Ensinou? É, eu aprendi. Uhum. Eu sempre trabalhei em casa dos outros. De limpeza, faxina, passar roupa, cozinhar eu também? Aprendi tudo. Aprendeu tudo? Aprendi. Isso aí a senhora aprendeu fácil? É, aprendi. Ler e escrever que é mais complicado. É. Ler. Copiar, não. Mas ler... Eu tenho uma colega aqui também, sabe ler e não sabe copiar, não sabe escrever, não. É o contrário da senhora. É, aí ela, vamos se unir nós duas. É, então, aí eu comecei a trabalhar, né? Uhum. Na casa dessa mulher, eu ia lá só pra fazer faxina. Aí ele ia me buscar. Eu fiquei 4 anos também com esse rapaz. Nós fomos morar na chácara reunida. Ele trabalhava com produtos químicos. Vocês acharam uma casinha de aluguel? Não, nós morávamos no fundo da fábrica. Lá na chácara reunida. Arrumaram um lugar de fundo da fábrica. É. Aí fomos morar lá nessa chácara, então, nessa fábrica, lá no, na chácara reunida. Então, ele tinha esse trabalho e a senhora continuava em casa de família? Continuava,
E só que ele foi assaltado, né? Eu e ele fomos assaltados lá, 6 horas da tarde. Então, a Carol falou que foi um dia que vocês foram pagar uma compra no Nós foi no pagar bar, a conta. Na venda? Foi, nós compramos fiado, é. Aí nós fomos pagar, né? Ali perto do postinho da Chácara Reunida. Quando nós saímos, o cara falou que era um assalto, ele reagiu. Aí o cara tirou um tiro só, matou ele. E a senhora gostava dele? Gostava, né? Ele era tudo pra mim, ele era meu pai, minha mãe, meu irmão, tudo. Ele cuidou de mim. Durante o tempo que ele cuidou de mim, eu não senti falta da minha família. Eu não senti falta de ninguém, é. Não. E quando ele morreu, aí sim, aí eu fui sentir falta da minha família. Daí eu já tava em outro trabalho. Aí o seu chão sumiu de novo. É. Aí fui sofrer de novo. Aí foi quando eu morei na rua aqui. Ah, é? A senhora ficou sem família, foi Fiquei pra rua Fiquei sem de ninguém. Novo. Aí aqui, quando ele morreu, eu tentei suicídio 2 vezes, mas não consegui, não. É. Não consegui me matar, porque eu queria ir embora com ele. Ah, pra se unir a ele, né? É, eu pensava isso aí. É. Mas é, não é verdade. E nesse tempo todo que a senhora saiu, e também antes dos 13 anos, a sua família não deu uma religião pra senhora? Não. Não orava? Não. Não fazia? Não? Não. Não levava pra algum culto? Não. Missa, nada? Não. Nós só vivíamos dentro de casa com a minha mãe. Dentro de casa? Dentro de casa. E nós só brincávamos no quintal, lá no fundo. Mas escuta, nem dia de festa vocês não, iam pra rua? Não, não ia, não comemorava nada. Não comemorava? Não. Por isso que a Carol fala às vezes, ah, a senhora não comemora nada. Eu falei, não fui ensinada assim, minha filha. Ah, mas pode mudar, né? É. Eu sempre, eu Hoje sempre... eu convenço ela. É, a senhora é, porque pode mudar. Nunca tive isso. E quando eu fui morar na casa dos outros, que nem eu falei pra você, quando eu cheguei aqui, aí eu fui aprender, né, as coisas, fui trabalhar e tudo. Só que quando ele morreu, eu fui morar na casa dos outros. Tipo assim, no lugar fui trabalhar, do trabalho. Fui trabalhar e morar ali. Só que ali eu fui, quando eu comecei a trabalhar e morar na casa dos outros, fui muito humilhada. As pessoas abusam, né? Sei. Abusam. A senhora não gostou da experiência? Não. Eu cheguei a morar na casa de pessoas que eu morava a troco de comida e de roupa, sabia? Não tinha um pagamento. Não tinha um pagamento. Você vê. E não valoriza a gente. Tem pessoas que, por eu contar a história minha, as pessoas me faziam que... de besta, Entendi. De boba, né? Tá. Eu fui mais ficar mais esperta depois que, que eu casei com o pai da Carol, né? E fui para a igreja, aí eu fui amadurecer mais, porque eu era muito assim. Tudo que as pessoas pedia para mim fazer, eu fazia. Eu também sempre fui assim de trabalhar em casa que tinha criança. A senhora gosta? Gosto. Uhum. Eu gosto muito de criança, muito, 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 muito. Então eu me apegava muito fácil às crianças dos outros. Então eu sofri muito por causa disso. Então, mas aí a senhora voltou pra rua. Eu quero saber, até achar, né? O pai da Carol, eu quero saber como é que foi a história. Então, quando esse meu rapaz morreu, eu fiquei morando na casa de uma colega nossa e eu não podia ficar na casa dela por causa do irmão dela. Porque o irmão dela, ele era brigão. E ela tinha medo, né, de acontecer alguma coisa comigo lá na casa dela. E ela pediu pra mim morar na casa do senhor que chamava Seu Raulino, lá no Colonial. Uhum. Mas quando eu fui morar na casa dele, morava ele e a filha dele. Esse homem sempre vinha querer me atacar, sabe? Quando ele tava na casa dele. Aí foi quando eu comecei a dormir na rua, lá no Colonial. De novo a senhora foi pra rua? Eu ficava durante o dia na casa dele e de noite eu dormia pra rua. Eu tinha medo dele. Tá. Aí eu ficava na rua, eu dormi muitas vezes lá no Colonial, no mato lá. Dentro dos matos. Com medo desse homem? Com medo. Eu tinha medo, aí dormia dentro dos matos. Ficava escondido dentro dos matos, na última rua do Colonial, na rua Celina, era a última rua. Sei. Bem nos matos mesmo, assim. Que descendo, a última rua tinha um caminho que ele ia dar lá em Santa Branca. Sei. Dentro Nossa. Dos matos. Era. É. É. Muitas vezes eu com as meninas, nós ia, eu com as meninas, os rapazes, nós ia pra lá, pra Santa Branca. Vocês a pé por dentro dos matos.
Trilha, é, uma trilha. Era. Aí eu dormia lá dentro dos matos. Como que era? O que você fazia? Dormia, me colhia ali e dormia. Pegava um capim seco, nada. Não botava nada. Dormia lá dentro do mato e pronto. No frio, nem dormia, né? Porque os pés não esquentavam, nada esquentava. No frio, frio. Mas só não pensava de pegar uns plásticos no não, lixo? Não, porque quando ele me assustava, eu já saía correndo. Ai, já era... É, porque saía. Igual eu falei pra você. Gente que mora na rua assim, as pessoas perseguem muito, né? Então a senhora procurava uns cantão mais afastado pra ninguém saber que a senhora tava lá. Na rua. Dormindo na rua. Então, daí eu fiquei 2 anos assim, dormindo na rua. Aí arrumei serviço, voltei a trabalhar. Aí depois... Em casa de família. Em casa de família. Depois construí uma casa lá no satélite, ali perto do João do Pulo. Pera um pouquinho, mas a senhora conseguiu juntar esse dinheiro? Mas como a senhora, onde a senhora guardava o dinheiro? Eu guardava no banco, que eu sempre fui muito esperta, né? Ah. Eu tinha conta. Tinha na caixa? No Bradesco. No Bradesco. Uhum. Eu juntava meu dinheiro, né? Juntava, ia guardando lá. Ia guardando. Botava na poupança? Botava na poupança. Tá. Então, aí eu guardei o dinheiro. Aí quando foi em 95 eu viajei a primeira vez para Marcel. Então, mas peraí, só já tinha conhecido o pai da Carol? Não. Ainda não? Não. Em 95 eu trabalhei tudo aqui, né? Depois desse tempo que eu dormi na rua, 2 anos que eu dormi na rua, aí eu peguei e juntei o dinheiro e viajei. Peraí, antes de construir a casa ou não? É. Antes de construir. Aham. Uhum. A senhora quer parar, beber uma água, qualquer coisa? É, não? Dá uma aguinha pra mim. É bom, né? Tá. Coitada. Então, dona Graciene, eu já perdi onde que a gente tava. A senhora... Ah, a senhora falou que foi para Alagoas. É. Isso. Então, em 95 eu fui para Alagoas. Uhum. Eu fui para ver minha família, porque depois de, acho que 15, 16, 17 anos, aí eu tive contato. Minha prima lá de São Paulo... Conseguiu o endereço conseguiu lá. Manter contato comigo. Uhum. E conseguiu o endereço da minha... Não, é... Conseguiu o endereço lá da minha mãe, onde ela tava, né? Que ela não tava nem no Maranhão, ela tava na casa da minha tia, lá em Alagoas. E daí, a primeira vez que eu fui ver ela, lá em Maceió, lá em Delmiro Gouveia, ela perto do Rio São Francisco. Aí eu fui lá ver minha mãe. Sem ela saber? Sem ela saber. Eu fui pra lá, ela tava realmente mesmo na casa da minha tia. Mas lá. Mas você foi de avião ou de ônibus? Eu fui de ônibus. Aí fiquei com ela lá e tudo, passei um mês lá. Mas eu trabalhava aqui. E aí como é que foi? A senhora chegou lá? Cheguei lá. Sua mãe não sabia? Ninguém, nossa, ela quase morreu quando ela me viu. O que que a senhora bateu palma na frente da casa? Bati palma e saí, minha tia saiu. Aí já ficou assim meio desnorteada, né? Aí quando minha mãe viu, quando eles me viram, eles acharam que eu tava era morta. Eles não sabiam onde que eu tava? Não. Eles acharam que eu tinha morrido. Acharam que eu era uma assombração. Mas eu fui em 95, foi a primeira vez que eu viajei pra lá. Mas e aí? Mas a senhora não deu um abraço nela? Não abracei deu... tudo, mas é... Choraram. É, porque ela achou que eu tinha morrido, né? Então, e daí eu fiquei lá um mês... E eu trouxe uma pessoa de lá pra cá, sabe? Um rapaz. Esse rapaz, eu não sabia que ele usava droga. Era amigo do meu irmão. Ele esse pediu rapaz. Pra vir junto. É. Eu trouxe ele pra cá. Eu tinha uma casa lá no João do Pulo. Eu morava de aluguel, trabalhava no bosque, trabalhava em casa de família, ganhava um salário até bom. Eu tava de férias, a mulher me deu férias. Registrada, ela era advogada. O marido foi bom dela. Mãe, porque daí você pode perdoar o avô? Então, né? Não. Aí o marido dela era juiz, ele. E eles me pagaram, eles me. Olha, eles pagaram me pagaram as férias, tudo bonitinho. Sabe? Eles me ficharam, tudo bonitinho. E quando eu saí de férias, eu viajei. Fui lá, vi minha mãe e tudo. E trouxe esse rapaz. Quando ele chegou aqui, no começo, ele não conhecia ninguém.
Aí depois que ele começou a fazer amizade ali com as pessoas ali perto do João do Pulo, você sabe que ali tem muitas, muitas pessoas que usam droga. E daí ele começou a me roubar. Ele começou a me roubar dentro de casa, me roubou logo um ferro, uma máquina fotográfica e por aí foi. E nisso eu fiquei com raiva e comecei a sair. E nisso eu conheci um investigador ali do satélite, sabe aquela delegacia do satélite? Sim. Eu comecei a sair, eu conheci uma menina que morava pertinho de mim, ela saía. Ela me convidou para sair, eu fui sair com ela. E o irmão dela falava para mim assim, tomar cuidado com ela, que ela não era muito boa. Aí eu falei, ah, eu vou sair sim e tal. E nesse dia que eu saí mais zero, pelo terceiro final de semana, eu fui lá para Vila E mais ela com esse investigador. E lá eu comecei a usar droga mais eles. O rapaz que usava droga, que morava na minha casa, eu comecei a usar também. Senhora, por que a senhora começou a usar? Ah, eu não sei, né? Eu usei a primeira vez, eu gostei, né? Porque eu sempre fui muito reservada, igual eu falei. Eu nunca fui de curtir, eu nunca fui de sair. Eu sempre fui, assim, muito medrosa, sabe? E quando eu comecei a usar, eu gostei, assim, porque daí parece que... Fica fácil conversar. Fica fácil conversar, fica fácil dançar, pular, né? E eu gostei. E isso aí eu fui me aviciando, né? Fui usando. O que era, a senhora pode falar? Só eu cheirava, né? Sim. Mas eu usei todos os tipos de droga também. Tá, mas o mais era cheirar, né? O mais era cocaína. Cocaína, tá. E como que a senhora viveu esse tempo assim? Como que a senhora saiu disso? Então, eu trabalhava, né? Só no final de semana, eu sempre trabalhei, né? Então a senhora só usava no final de semana. É. Né? Aí, esse rapaz começou a vender minhas coisas, eu pra mim sair fora dele, eu tive que acabar com todas as minhas coisas, vendi tudo e fui morar na rua de novo. Então, deixa eu entender, a senhora já tinha a sua casa ou morava de aluguel ainda? Eu morava de aluguel. Ainda morava de aluguel. Era, eu morava do aluguel lá no João do Pulo, mas tinha meus móveis, tinha minhas coisas, né? Tá. Que eu construí com tanto sacrifício, né? Tá. E quando eu trouxe ele, eu perdi tudo, né? Eu perdi tudo que eu tinha. E que ele vendeu? Vendemos, né? Acabou com tudo, né? Por causa de droga, né? E nisso eu fiquei com vergonha, né? Eu saí do serviço. Fiquei com vergonha de falar pros outros, né? De falar pra minhas amigas. Ajuda. Não pedi ajuda. Aí fui morar na rua de novo. A senhora hoje, com a cabeça que a senhora tem hoje, nesse ponto da vida, né? Que o rapaz vendeu todas as suas coisas e a senhora ficou com vergonha, estava usando droga. A senhora faria diferente, não? Ah, eu creio que sim, né? O que a senhora teria feito diferente? Ah, eu não tinha, assim... Eu tinha mandado ele embora, né? Tinha colocado ele pra fora, né? Mas não teve essa coragem na época? Não tive, porque ele me ameaçou, né? Ele me ameaçava. Ele quase me matou. Ele me matou porque eu falei pra ele, se você atirar em mim, eu atiro em você. Então ele já tava armado? Aham. Eu falei um dia pra ele, se você atirar em mim, eu atiro em você. Falei pra ele. Ela era muito valente, ainda é. Ainda é. Não. Até hoje. Aí... Já melhorou um pouquinho. Aí ele foi embora, ele queria me levar lá pra Caraguá. Eu enganei ele, eu consegui sair fora dele. Mas daí eu comecei a morar na rua de novo, porque eu tinha pedido tudo, né? Eu saí até do serviço. Até o serviço, né? Eu deixei pra trás, porque... Mas a senhora ficou, tipo, viciada, que precisava ir atrás? Não. Nunca não fiquei ficou. Viciada, não, mas eu ia atrás, sim. Eu ia atrás e eu sempre trabalhei. Quando eu saí do serviço, eu comecei a fazer faxina. E só com o rapaz que eu ia no barzinho dele lá, um dia ele me pegou cheirando. Uhum. Dentro do banheiro, ele olhou por cima. Depois ele me chamou, aí ele falou, conversou comigo, falou pra mim assim, você é uma menina cabeça, trabalhadeira, por que, que você vai se envolver com isso? Uhum. Faz isso não, sai dessa. E daí eu fiquei 8 meses só. E aí parou? Parei, mas eu conheci todos os tipos de gente. Conheci polícia, investigador, conheci professor, pessoas aposentadas do CTA, meninas dali do bote, do satélite, tudo filhinha de papai. Mas como que a senhora conhecia? Porque ali ia no lugar de comprar? É, não,
conheci nos barzinhos lá, né? Nos barzinhos. Naquela choperia. Entendi. Que eu ia. Uhum. Tudo menina que usava droga. Tá certo. E nem precisava comprar, porque eu usava junto. Tá. Ah, a senhora não precisava comprar? Não, porque eu usava tudo ali junto, todo mundo bebendo, né? E onde que a senhora dormia nesse tempo, no albergue? Dormia lá no Piratininga, do satélite. O quê? Debaixo do... Debaixo, ali na porta do Piratininga. Na porta do Piratininga, que tem aquele telhadão lá é, na frente. Fiquei pouco tempo também, já, e depois já arrumei outro serviço. Mas ali podia dormir? Porque tem podia. Um estacionamento na frente. E o guarda, né? O guarda deixava? Deixava. Ainda tinha um guarda pra eu tomar conta dos seis. É, eu dormia sozinha lá, eu botava papelão, né? Ah, não era... Não, não tinha outras pessoas, não. Tinha a senhora só. Dormia sozinha, eu dormia ali no Piratininga. Tá. A senhora arrumou esse boi lá. Aham. Aí comecei a dormir lá... E daí, né, eu às noites saía por ali atrás de droga, né, porque eu tinha roupa, né, uhum. Tinha lugar pra tomar banho. E depois eu fui morar com a minha colega no colonial. Tá certo. E o crack, você nunca conheceu o crack? Não, eu só conheci, eu cheirei cola, eu fumei maconha, não gostei. Não. E... Maconha devia deixar a senhora muito mole, né? Não, maconha fazia eu andar. Fazia andar? Andava muito. Eu andava muito quando eu fumava maconha. Mas também não ajudava a relacionar com as pessoas, né? Não, não podia ninguém encostar perto de mim. Ficava pior até? É. Principalmente quando eu cheirava e bebia. Ah. Eu brigava. Ah, ficava valente. Brigava. Mas o crack, a senhora foi avisada que era perigoso? Não. Não, ou não, não tinha chegado ainda? Eu conheci ainda o nessa... crack quando eu entrei no pronto-socorro da Avenida Industrial. Só foi depois, então, é. Né? Eu não conheci o crack, Zandro. Quando eu entrei na Vila Industrial para trabalhar lá, que eu trabalhei 2 anos na vila, uhum. Na lavanderia da Vila Industrial. Aí tinha um rapaz da prefeitura que ele usava crack. Uhum. O nome dele era Nelsinho. Pode falar isso? Pode deixar? Pode. Tá. Ele era bem... Ele morreu. Ele já morreu, né? Tá. Ele era bem, assim, trabalhador, sabe? Mas ele se envolveu com essa droga aí. Uhum. E ele morava ali na Vila Industrial. Então a senhora já viu que era perigoso, uhum. Isso, né? E ele falava pra mim assim, não usar. Mas nessa época, Chico, eu já tinha nascido, eu já era grande. Ah, é? Eu tinha 7 anos já. Ah, ela pulou essa parte aí, acho, né? Acho que ela foi lá pra frente, então... porque nessa época foi quando ela entrou a primeira vez no pique. Tá, então vamos perguntar como que a senhora conheceu o pai da Carol e do menino, como ele chama? Luiz Felipe. Luiz Felipe. Então, diga aí. Então, o pai da Carol, quando eu, quando eu saí do colonial, que larguei as drogas, que fiquei 8 meses só, né, usando, eu vim morar na... fui pra Paraibuna. Pra cidade de Paraibuna. É. Eu fui pra igreja. Qual? Eu fui pra missão, a igreja evangélica. Uhum. E eu morava lá na cidade. Eu então... trabalhava com uma mulher, que era advogada também, ali perto do Mercadão. Eu trabalhava para ela, pro pai dela, que o pai dela era idoso, e eu trabalhava para ela. E nessa época eu tinha me convertido, vindo para a igreja. E eles ajudavam a senhora na igreja? Foi em 97. Então, mas como que a senhora entrou nessa igreja? Era daquelas igrejas abertas que ficam abertas? Não, aberta, eu entrei pro convite. Me convidaram para ir. Tá. Mas onde que eles acharam a senhora? Então, eu morava no colonial. Do colonial, as pessoas que... O rapaz que usou droga comigo, ele se converteu primeiro do que eu. Entendi. E ele que me chamou para ir pra igreja. Ah, entendi, tá. Só que eu demorei para ir pra igreja. Aí, quando eu fui... Aí eu fiquei na igreja, né? Eu fiquei 3 meses ainda usando droga. Tá, mesmo tendo começado a aproximação, né? Eu ainda fiquei na droga. Uhum. Só que eu fiquei, depois de 3 meses, eu não quis mais. Mas pra mim me converter de verdade, parar com tudo, eu tive que mudar daqui. Eu fui morar em Paraibuna. Ah, tá, pra não circular na mesma... Não me envolver com as pessoas. E aí era, tinha fácil, né? É. Tá. Porque se eu quisesse, eu tinha fácil. É. Só era eu ir pro satélite. Tá. Que lá tinha fácil. Tá. Só pra mim conseguir me libertar disso aí, me sair fora disso aí, eu tive que ir embora pra Paraibuna. Paraibuna é uma cidade pequena, como você conhece. Uhum. E lá...
Eu fui morar no fundo da igreja. Tá, foi os irmãos da igreja que facilitaram. Foi eles que me ajudaram e tudo. E ali, depois que eu me converti de verdade, eu voltei para São José dos Campos. Aí em São José eu fui morar numa favela. Mas... Fui morar lá na Santa Cruz, perto da prefeitura. Sei onde é a Santa Cruz. Sabe onde é? Fui morar ali. Uhum. Dali eu pagava aluguel e tudo. Eu trabalhava no Jardim Paulista, na casa da Sônia. Mas escuta, o pessoal da igreja ajudaram a senhora? Ajudou. Eles me ajudaram bastante. Aí, eles me acolheram, né? Eu sei, mas depois para voltar para São José, para ir na Santa Cruz, eles deram uma força? Deram. Indicaram algum lugar e tal? Aham. Tá certo. Eu vim para cá e fiquei aqui, né? Na Santa Cruz. Fiquei morando lá. De lá... Eu fui morar na Nelson Dávila, na igreja, de novo, no fundo da igreja. No fundo da igreja, tá. Foi quando eu conheci o pai da Carol. Ele também era... Ele era da igreja, mas ele era da igreja... Ele era da outra dominação. Ah. Não era da... Ministério, né? É, do outro ministério, não era da mesma igreja que eu, era da Assembleia. Da Assembleia. É, da Assembleia Missão. Tá. Ele não era dessa igreja. Então, e ele estava indo aos poucos para essa igreja aí que eu congregava, na Nelson Dávila. Foi lá que eu conheci ele. Uhum. Aí conheci o pai da Carol, casei com o pai da Carol. Namorou pouco tempo, né? Se apaixonou? Se apaixonou? Me apaixonei, casei com ele tudo, bonitinho. Casou na igreja? É. Depois que eu tive a Carol, aí veio o ciúme. Seu ou dele? Dele. Dele. Ele queria um filho homem, né? E a Carol era um filho de mulher. E o ciúme é por causa disso? Da menina. Ele tinha ciúme da minha filha. Minha filha, quando ela nasceu, com 6 meses, ela ficou doente. Carol tinha bronquite, sinusite, rinite, Carol tinha de tudo. Uhum. Eu passei a cuidar mais dela. E aí e o foi ciúme? Nisso o casamento veio a não dar certo. Uhum. O que ele fazia naquela época? Ele trabalhava na UBAN. Na UBAN. Ele é pedreiro. Ele é vivo ainda, né? Ele é. Ele é pedreiro profissional. Uhum. Ele. E mas aí, o ciúme veio, vocês... É, separamos. Tá, mas então durou pouco o casamento. Durou pouco. Deu tempo? Quando o Luiz Felipe nasceu, a senhora já estava junto com ele ainda, não? Ou já estava separada? Já estava separada. Já estava separada, só. Pois é. Aí ficamos juntos, aí eu tive o Luiz Felipe. Aí antes disso, a senhora separou, né? Separou do meu pai, ela ficou 7 anos com ele, aí eu nasci, né? No meio termo dos 7 anos. Aí com 2 anos e pouco eles tiveram algumas brigas, ele ia embora e voltava. É a história que ela conta. Ele ia embora, brigava, ele ia embora e depois ele voltava. Aí a última briga deles, ele foi de vez e não voltou nunca mais. Aí nisso a gente já morava no Morro do Regaço ali na Vila Industrial, né? Aí nisso ela conheceu o pai do Felipe, que não é meu pai, mas me criou também, né? Que é o pai Daniel. Aí ela conheceu. No Morro do Regaço, né? Ela já era casada com meu pai, conheceu ele. Aí ele era muito respeitador, amigo dele, colega, né? De vista, assim, né? Deles. Aí ele que ajudou a minha mãe, que daí foi uma fase que ela passou de muita dificuldade comigo. Né? Aí a senhora conta aí. Mas a dificuldade era por conta do quê? De saúde? O que era? Não, a dificuldade era assim. Você tinha que trabalhar e cuidar dela. Eu não dela. Trabalhava na época. Ele não deixava eu trabalhar, o pai da Carol. Ah, não? Não. Ih, aí é complicado, né? Ele não deixava eu trabalhar. Então o ciúme não era só por causa da Carol, não. Isso é outra coisa. É, ele tem uns ciúmes. Uhum. Ele tinha ciúme até do irmão dele. Sei. Ele era muito ciumento. E eu não trabalhava. Na época eu cuidava só da casa dele e da menina. Ia pra igreja com ele. E a senhora sentia necessidade, né, de estar com outras pessoas? Não. Não? Não, que eu... Igual eu falei pra você, esse tempo da droga foi um tempo assim que eu trouxe uma pessoa de longe e essa pessoa estragou com a minha vida, né? Bagunçou com a minha vida. Aí foi o tempo que eu usei droga, mas também foi 8 meses e... E acabou. É, e eu usei todo tipo de droga nesses 8 meses. Me envolvi com a turminha de lá do bosque, né? Aquelas meninadas, tudo tinha dinheiro, né? Tudo filhinho de papai. Tá. E eu não sentia falta. Quando eu casei com ele, eu achei que eu ia ser feliz, né? Que eu nunca fui feliz. Nunca tive apoio, nunca tive nada.
Mas é... Então tava bom no... É, porque no começo. Já tava depois que é... Tá, entendi. Depois que a menina nasceu, foi que ela... Veio, aí ele ficou com ciúme, teve ciúme da menina. Até que quando ele me abandonou, ele abandonou a menina também. Ele não quis aproximação. E aí a senhora teve que se virar, virei, né? Virei sozinha. Como que a senhora fazia para deixar ela... Então, ela, quando eu separei dele, aí eu arrumei creche para ela. Ela foi criada na creche. Na creche. E eu fui trabalhar. Tá. Eu separei, já arrumei creche, já pus ela na creche, lá na Tatetuba. Sei. Daí eu já voltei a trabalhar, já fui me virar. Aí demorou uns 5 meses, 6 meses, eu fiquei com o pai do Felipe. Aí, depois de 7 anos, eu arrumei o Felipe, que eu nem sabia que eu ia ter outro filho. Aí, com o pai do Felipe, fiquei 14 anos. Faz 9 anos que eu separei, também não quis mais ninguém. Não quer mais ninguém? Não. Mas eu acho que a Carol me contou que ela se dá bem com o pai. Se damos bem com ele e tudo, mas acho ele... Inclusive a senhora também. Também. Não tive, assim... Os dois pais, graças a Deus. Não ficou mágoa? Não, de jeito nenhum. Não dá pra viver, né? Então a gente tem que ser o quê? Amigo. Só que o pai da Carol demorou pra ser meu amigo. Esse demorou? Demorou. Ele só veio ser meu amigo há um tempo atrás aí que ele voltou pra igreja. Ele e a esposa dele. Tá. Aí eu peguei e ele me ligava por causa da Carol. Eu peguei e chamei os dois aqui na minha casa... Já que os dois estão na igreja, eu chamei os dois aqui, falei para eles virem aqui, para nós conversar e reconciliar, porque do jeito que ele estava, eu não ia para o céu. Não, tinha que... A senhora sentiu no coração, mas... tinha que ter um... perdão, né? Uhum. Chamei, conversamos, ele me perdoou, eu perdoei ele. A esposa dele tinha muito ciúme de mim também, graças a Deus, no dia eu abracei ele. Não tem mais ciúme, graças a Deus. E o pai do Felipe também. O pai do Felipe, o pai da Carol nunca ajudou ela. Nunca, sabe, eu tive que me virar sozinha, até hoje me viro sozinha. Uhum. E o pai do Felipe sempre deu uma pensãozinha pro Felipe. Sei. Ele nunca largou o Felipe. Tá. E nós somos amigas até hoje. Às vezes meu filho foi... Em 2020, meu filho foi morar lá, me deu um pouquinho de trabalho, veio embora, voltou comigo, pus ele no eixo de novo. Aí agora quis voltar de novo pra lá. Agora em novembro ele voltou de novo pra casa do pai dele. Aí tá lá, mas de vez em quando eu vou lá, dou assistência. Pra ver como é que tá, né? É. Porque eu que criei. Só eu que conhece. Eduquei. É. Eu sempre tive ali os dois filhos, eu sempre eduquei, eu nunca tive nada de homem. Que nem você vê essa casa minha aqui. Isso aqui é tudo meu. É do meu esforço. É do meu trabalho. Eu queria fazer melhor, mas não pude. O pai Daniel, ele foi um pai bom, sabe? Eu não tive meu pai de verdade, né? Porque meu pai de sangue, ele mais ficou fora do que ficou dentro. Mas o pai Daniel, ele era bom na parte porque ele foi um pai amoroso, ele foi carinhoso, ele brincava com a gente. E ele não deixava faltar alimento, né, mãe? Então, ele trazia alimento. Ele não quis morar aqui nesse bairro. Ele morou no Morro do Regaço com ela. Lá eles tinham casas separadas, né? Que ela tinha separado do meu pai. Então eu, o pai Daniel tinha a casa dele e minha mãe tinha a casa dela. E aí foi quando eles começaram a se relacionar. E quando surgiu a oportunidade de vir pra cá, a nossa casa ia ser demolida, né? E aí eles mandaram pra cá e deram essa casa. Né, pra inacabada, gente. Né? Inacabada e pagando um pouquinho. Era 20 reais, 30 reais. Pagou 18 anos essa casa. Sim. E aí ele não quis. O pai Daniel não quis vir. Ele falou que era um, né, não ele valia a pena. Ele queria ficar lá. E aí ele foi, ele participou de uma invasão. Ah. Invadiram. Ah, porque demoliu lá, então não dava. Não, ficar. E demoliram com tudo dele. Destruíram a casa dele, os móveis dele, tudo. Então ele até correu atrás na justiça, entrou na justiça com outras famílias, ganhou indenização e tudo, de tudo que ele perdeu, e ganhou uma casa, que é onde ele mora hoje, que é no Tesouro. Que é no mesmo sistema daqui também, não? É parecido, só que o deles, eles não pagaram nada. Nada. A gente aqui teve que pagar. Eles não, eles ganharam indenização pelos móveis. Entendi. E ganharam a casa de graça, né? Tá. A gente pagou. Aí ele não quis, ele quis lutar pelos direitos dele. Tá certo. E isso acabou atrapalhando, eu acredito, muito o relacionamento deles. Porque daí ele não queria casar,
Porque se ele casasse, ele perdia o direito da casa, porque ela já tinha uma casa. Tá, tá certo. Entendeu? E aí eles ficavam numa desavença. E ele também é um senhor mais maduro, ele já tem uma certa idade. Então, na cabeça dele, ele não precisava de um casamento. Do jeito que tava, tava bom. Tá. Então ele vinha, passava finais de semana aqui, durante a semana na casa dele. Então a gente tinha contato com ele sábado e domingo. Uhum. Na segunda ele ia embora. Então foi assim, 14 anos, sábado e domingo. 14 ele vinha. Anos. Uhum. Ele vinha, ficava aqui sábado e domingo. Era o nosso pai, ele cuidava bem da gente, ele ajudava, né, mãe? Era muito carinhoso. Também. Ele ajudava em parte de alimento, mas roupa a mãe sempre conseguiu. É, arrumar a casa, quem arrumou essa casa foi ela. Se foi posto piso, ele não queria se envolver porque ele dizia que isso aqui não era dele. Tá. Então ele não queria, ele nunca gostou do bairro. Ele falava que aqui era muita favela misturada, porque aqui não tem um grupo só. Tem, né? Vários. Tem vários lugares que eles juntaram e colocaram aqui. Ah, é porque é tudo gente de várias origens. É Detroit, é o Morro do Regaço, é várias favelas. É três só. Espejado é três, aqui, né? Três favelas que eles juntaram, demoliram as casas e colocaram aqui nessas casas. Então ele não queria se envolver e por isso ele fez isso. E ele foi um ótimo pai. Eu agradeço muito a ele. Eu falo pra ele que ele é meu pai, né? Só que ele não conseguiu se entender com a minha mãe nessa parte de casamento. Tá. E por esse motivo a minha mãe acabou não querendo. Ela queria ficar certa com as coisas de Deus. Uhum. E aí não, e ele não quis casar, ela acabou se afastando, né? Então, ô dona Gracene, a bateria tá acabando. Eu vou trocar a bateria. E aí eu vou fazer uma outra pergunta para a senhora. Quiser tomar uma água no banheiro? Então, dona Gracene, a senhora falou, né, que a senhora hoje está bem sozinha, não quer ter um companheiro com a senhora, nem marido, nem nada. Não. Isso é definitivo? Não sei, né, porque é que nem eu falei, né, eu sempre me virei sozinha, né, eu sempre fui independente. Isso que é o meu problema. Por eu ter essa vida tão difícil, ter sofrido tanto e nunca tive apoio de ninguém. Nunca. Eu acho que o meu apoio sempre foi de Deus. Ele que sempre cuidou de mim. Eu não tive apoio. De ninguém, de ninguém, de ninguém. Pra você ter uma ideia, das minhas irmãs, que eu converso é a mais nova. Que sempre eu tô falando com elas, tudo. Eu falo pra ela, eu não tenho família. Ela é a única irmã que eu tenho, é essa mais nova. Ela mora que fala onde? Comigo. Ela mora em Maceió também. Então a senhora conversa com ela pelo WhatsApp? Pelo WhatsApp. Tá. E disso um tempo pra cá, Chico. É. Que a gente conseguiu ter mais contato com a família. Porque antes? Antes não. Eu mesma conheci minha avó, eu vi ela uma vez. Eu tinha 12 anos. Que daí foi a vez que minha mãe teve contato de novo com a família. É, porque depois ela foi lá, né, tal. Depois perdoou meu avô morreu. Aí ela continuou assim com contato distante, mas tinha um contato. E aí, quando eu tinha 12 anos, acho que foi 12, ela teve um contato com a minha avó. Pediu pra minha avó vir conhecer os netos. Minha avó veio conhecer. Aí veio ela e essa minha tia mais nova, né, que é a filha mais nova da minha avó e do meu avô. E o que você achou da sua avó? Ah, eu gostei muito. Como a gente não tinha família, a gente foi criado muito dentro de casa. Né? A gente não tinha, assim, uma tia. Foi igual sua mãe, foi criado dentro de casa, né? Isso. Aí a gente não teve aquela conexão, assim, de tia, tio. Eu conhecia colegas de escola, mas só na escola. Colegas da creche, só na creche. Não tinha amigos ao meu redor. E a família do meu pai nunca foi muito próxima de mim. Quando ele foi embora, eu me distanciei da família do meu pai. Então, tias, prima, eu tenho um monte de prima, mas não tem amizade comigo. É eles lá e eu aqui. Então, não tive esse contato. O Luiz Felipe também, a família do pai dele, também não tem muita gente aqui. Eles moram longe. Então, a gente não teve contato de parentes. Então quando minha avó veio, nossa, eu fiquei muito feliz, falei, nossa, eu tenho uma avó, minha avó veio, passou um tempo. Ficou quanto tempo aqui? Uns 30 dias? Um ano, um mês. Um mês. É, 30 dias. Ficou 30 dias aqui, a gente conheceu, conviveu com ela, ela passou o final de ano, Natal. Aí veio e tal, aí depois foi embora, aí depois disso eu nunca mais vi ela, porque eu não pude viajar pra lá.
né? Aí a minha mãe viajou recentemente, há uns um tempo atrás, viajou pra lá. Mas eu não vi mais ela, porque eu não consegui ir pra lá, né? Que é longe, né? Pra ir. E tem que ter um dinheiro pra poder ir. É, é verdade. E eu trabalhando bastante, não tive condições de ir. E, mas ela conseguiu vir. Então, esse é o momento que a gente se aproximou um pouquinho da família. E teve uma conexão. E agora tá falando que conversa com a irmã mais nova, né? E conversa agora. Agora a gente tem. A gente liga pra minha avó, às vezes conversa com a minha tia e ela mostra a minha avó pra gente, que ela mora mais perto da minha avó, né? Então a gente tem essa conexão hoje em dia de poder falar e tal, mas minha avó nem gosta muito. É, você ela, sente que. É, ela não gosta. Ela diz que não gosta de celular, não gosta de conversar pelo celular, não prefere ficar no canto dela. Quando liga é uma reclamação, não sei se é a idade, né? E quando a gente fica mais velho, acaba que às vezes, né? Não sei, ela tem alguns momentos que ela tá mais triste. Tá. Vamos dizer assim. Dona Graciene, a senhora falou que hoje conversa com a sua irmã, né? Que é a pessoa que a senhora consegue talvez se abrir um pouco. E com a sua filha? Ela já é uma adulta, né? É, mas a minha filha, né? Nós você conversa... não quer sentar? Senta no lado de nós conversamos toda hora, né? Então, mas a senhora sente que ela é uma amiga? Que a senhora então, pode minha contar? Filha é. É. Minha filha é minha amiga, né? Senta mais. É que nem eu falei pra você, a única coisa que eu tenho é dois filhos. Uhum. Que é ela e o menino. Mas o Luiz Felipe é mais novo, né? E o homem novo. Amadurece mais, demora mais. Porque... Ele é um pouquinho distante. É, né? Ela fica com raiva, que ela diz que eu sou ciumento. Mas não é, é que homem, alguns meninos, ele foi criado mais com a presença do pai. Uhum. O pai dele é um homem de roça, é um homem bruto. Um homem difícil de lidar, um homem que não dá o braço a torcer. E ele tentou passar isso pro filho. Sim. Então o filho Felipe pegou. Ele é bruto, ele dá carinho e ao mesmo tempo não quer dar. Ele é aquele menino assim, difícil de lidar. Eu brigava muito com ele quando criança. Nossa, era um pé de guerra, porque eu não aceitava o jeito dele. Hoje eu aprendi um pouquinho a lidar. Mas por isso, então eu sou a que fica mais próxima. Igual ele quer ir pra casa do pai, ele vai e não nem liga. Tá, e você dá conselho pra mãe? Eu tento. Tipo. Eu tento, mas. Eu não sei, sabe, Dica? Eu tento. O que, que você acha que a sua mãe podia fazer de diferente que ela faz hoje? A minha mãe é uma pessoa assim incrível, então ela tem umas atitudes maravilhosas, ela tem um jeito maravilhoso. Eu queria muito que ela estudasse, mas é algo que ela não consegue, então. Não tem muito o que fazer, né? E de sair, assim, de sair pra festa, passear? Não. Ela não gosta. Eu tento chamar. Né? Então eu tenho meu namorado, então às vezes a gente chama, tem hora que ela vai e tem hora que ela não quer ir. Uhum. Né? Então ela disse que eu abandonei ela, porque eu comecei a namorar, eu fico na casa do meu namorado, visito lá. Você sabia isso? Não? É, ela que fala. Eu falo até pra ele. É, fala pra ele, é. Ela mas é normal que ela vai procurar a vida dela. Eu sei, não é? Eu sei, mas agora eu entendo. A senhora entende. No começo eu não entendi, não. Fiquei muito triste, né? Porque eu fiquei sozinha, né? É. Aí agora eu já entendo, já me conformei. É porque é difícil, né? Você cria um filho pra você, e eu nunca fui de sair. Eu sempre fui de ficar muito dentro de casa. Ela criou eu muito bem. Ela criou eu de uma forma assim, minha mãe, ela deu uma educação maravilhosa. Uma educação de... A filha não... Eu não podia ir na rua sozinha. Eu era super protegida por ela. É, muito bem cuidada. Por mais que a gente passou muita necessidade, assim, de não ter muito dinheiro aqui. Nossa, que dinheirão. A gente nunca passou fome. Sempre teve as coisas dentro de casa. Sempre andou arrumadinho, né? Umas roupinhas bonitinhas. Pra uma pessoa solteira, né? Uma pessoa que praticamente criou os filhos só. Uhum. Né? Mas a gente não tinha dinheiro. Então não tinha roupa. Melhor roupa, melhor sapato, celular, isso e aquilo. Mas, por mais que tudo isso que ela passou, a gente sempre teve tudo do bom e do melhor, né? Então, eu sempre fui muito protegida e eu sempre fui muito apegada a ela. Meu pai, eu ia visitar meu pai, eu chorava pra vir embora. Ele tentou, assim, com o tempo, como a minha mãe pôs ele na justiça várias vezes pra ele pagar a pensão... Ele tentou que você morasse lá. Ele tentou ficar mais próximo de mim, o juiz pedia pra fazer visitas, né? De 15 em 15 dias, eu ia visitar ele, eu gostava de ir porque lá tinha crianças, né? Pra me brincar. E a minha
minha madrasta, ela tem filhos e os filhos tinham netos, então era bastante gente. Muita gente, né? E aí eu gostava de, só que eu sentia muita saudade da minha mãe. Eu sempre dormi com ela, agarrada com ela, então aquilo me fazia uma falta. Eu era muito, sou muito apegada à minha mãe. Então é muito difícil largar a mãe assim, né? Eu, uma época eu também tive um outro relacionamento que não deu certo. Eu fui morar um pouco longe, mas não conseguia, eu sempre voltava para perto da minha mãe. Eu morei um tempo aqui com um rapaz, não deu certo. A gente brigava um pouco, aí tenta morar para fora para ver se dava certo, mas não deu. E eu sentia tanta falta da minha mãe. Aí quando eu voltei, me apeguei a ela de novo. E aí agora que eu consegui arrumar uma pessoa legal, aí é muito difícil. E ela fica triste às vezes, né? Já tô acostumado já. Você às vezes fala que vai arrumar marido, Chico. Ah, é? Eu vou arrumar um marido, porque eu tô sozinha. Aí às vezes eu falo pra ela, antigamente eu tinha muito ciúme, ainda tenho um pouco, sabe? Porque é nossa mãe. Quando a gente se apega, é um apego, né? Uma coisa é nossa. Então eu tenho preocupação dela arrumar alguém. O mundo que nós vivemos hoje é um mundo perdido. Um mundo muito difícil. Um mundo onde os homens, eles não querem o bem das mulheres. É muito difícil você encontrar algum homem que queira um compromisso, né? Existe homem, mas para uma diversão, para um passatempo. Compromisso é muito difícil. E eu falo para ela, eu tenho medo disso. Da senhora se envolver, não dar certo. E pela sua religião, minha mãe é muito religiosa, a senhora sofrer. Se afastar de Deus. Eu tenho este medo. Mas eu queria que a senhora fosse feliz, que a senhora casasse, porque eu também não vou poder viver com a senhora pra sempre. Pra sempre. Então eu sinto essa vontade dela ter um relacionamento, dela se casar, dela ser feliz. Mas não apareceu ainda, né? Então é esperar. Dona Graciene, e um sonho que a senhora tem? Como que poderia ser a melhor coisa que poderia acontecer na sua vida hoje? É. O sonho que eu tenho? É. Posso ser sincera? Eu queria muito arrumar minha casa. Arrumar a casa. A casa, os pisos, eles estão soltos perto da parede. O piso no quarto dela quebrou inteiro pelo chão. Ele tá soltando, literalmente. Sim. Ele solta. E aí a gente pôs um tapete, deu improvisado. E minha mãe é muito detalhista, né? Ela gosta das coisinhas dela, né? Arrumadinha. Então, é muito triste você ver um trabalho de anos, um esforço que você fez, porque ela conseguiu tudo isso sozinha, ser jogado ao vento. Ser destruído, né? Porque a gente não tem muita condição. Eu falo assim, Chico, que eu e ela, as duas, nós somos lutadoras, batalhadoras, sabe? Aquela pessoa que batalhou. Eu trabalho assim hoje, né? Consegui com a sua mãe, mas eu já passei por muita coisa, Chico. Eu já fiz muita coisa pra chegar onde eu tô. Entendeu? Eu já tive que estudar muito, ser muito humilhada. Ela disse que é normal, que na vida a gente passa muita humilhação, né? E é assim mesmo, é de humilhações que a gente vai crescendo e Deus vai nos honrando, né? Mas eu sempre ganhei bolsa de estudos, eu nunca paguei um estudo. Porque eu sabia que ela não tinha condição de pagar pra mim. Então eu sempre tentei ser a melhor aluna, sempre tentei estudar pra me ganhar bolsa. Eu fiz técnico de administração por bolsa. Eu entrei dentro da Embraer. Fiquei 2 anos como estagiária, só que o salário era pouco. Eu não tinha condição de ajudar ela a arrumar essa casa como a gente sonhava. Eu até consegui construir lá no fundo, mas falta muita coisa ainda pra gente conseguir. Sim. Né? Então, pra senhora, o melhor seria uma reforma nessa casa aqui. Pensa como eu ia... Nesse lugar mesmo. É, nesse lugar eu gosto. Gosta? Gosto. Eu gosto, queria... não, mas... gosto. Eu gosto sim, sabe por quê? Porque eu não tinha nada e foi aqui que Deus me deu. Eu criei os dois aqui. Eles estudou nessa escola até agora. E eu trabalhei nessa escola até há uns 4 meses atrás. E ali foi onde eles me conheceram, onde eu falo a minha vida. E ninguém acredita que eu passei por tudo isso. Eles falam que eu sou uma vencedora. Eles falam desse jeito pra mim. As diretoras, as orientadoras falam, dona Graciene, a senhora é uma vencedora. A dona Graciene. Eles têm orgulho de mim, sabia? Pelos meus filhos, pela educação. E eu não tive essas coisas, né? Eu tive que aprender na casa dos outros. Às vezes minhas patroas... Eu tive uma patroa que eu passava o terno, a roupa social do meu patrão. Ela fez eu voltar 2 vezes com a roupa dele para me lavar de novo e passar de novo. Ele era juiz, né?
A senhora aprendeu, né? Aprendi. É. Aprendi muito, aprendi a cozinhar, aprendi a limpar uma casa bem limpa, aprendi a gostar das coisas boas, tudo trabalhando na casa dos outros. Ela fala que sou muito detalhista, sou muito limpa. Minha família, minha mãe é muito limpa, minha família é muito limpa. Então eu gosto muito de limpeza. Tanto eu, que a senhora trabalha com isso, né? Gosto. É. Gosto de jogar água, limpar. Então, meu sonho era arrumar minha casa. Minha casa, você vê, ela, por esse motivo, rachou tudo aqui à frente, tá rachando ali as paredes, tá, sabe, eu gostaria de fazer uma, jogar uma laje aqui na frente, arrumar. Meu sonho era arrumar minha casa. Uma laje para botar um carro aí? Não, uma laje mesmo, porque quando chove... Ah, para não bater água aqui dentro. Quando chove, entra aqui, vem chuva de vento, aqui o corredor enche de água. Enche de água, lógico. E eu não tive condições de fazer isso sozinha. Esse corredor aqui, quando eu fiz ele, eu trabalhava no Gene de Melo. Eu ia a pé, 5 horas da manhã, por aqui por dentro. E eu consegui... construir esse corredor, que ele não, aqui essa casa não tinha corredor, não tinha piso, a não tinha fogo. Ia. Dá o quê? Uns 5 quilômetros? Ai, não sei, eu ia lá pro centro esportivo do Gene de Melo. Dá o quê? Dá uma hora? Não sei, dá, eu acho que dá. É, dá uns 5 quilômetros. É, eu saía de manhã, 5 horas da manhã, nos escuros, eu ia sozinha por aqui, ó, trabalhar. Então, tudo que eu, né, fiz aqui. Férias, eu ia com ela. Tudo que eu fiz nessa casa aqui, eu não tive ajuda de ninguém. Eu fiz sozinha. Então, eu agradeço a Deus por ele ter me dado força até hoje, né? E nem eu falei, eu fiquei doente e tudo. E na minha doença, até os pisos do quarto ali quebrou tudo. Eu fiquei 3 meses doente. E eu também não estava trabalhando na época. Fiquei encostada pelo INSS. Agora... que eu sarei mais ou menos, que eu ainda tô com o pobre menino no zumbi. Você falou do AVC, é isso? Eu tive 2 com medo do AVC, mas foi há um ano atrás. Há um ano atrás eu tive 2 com medo de AVC. Esse que ela ficou doente, Chico, ela teve uma infecção muito forte no ouvido. Uma infecção regionalizada. Não, não foi exatamente assim. Foi porque infecção generalizada morre, né? Né? Então ela não é assim. Ela pegou uma infecção na... no osso que vai pro ouvido. É bem Sei. Nessa parte aqui, nessa região de trás. É. Essa infecção prejudicou um pouco a audição dela. E ela passou alguns meses que ela escutava muito ruído e ela não dormia às noites e não deixava ninguém dormir. Ela ficava a noite inteira acordada e ela dizia que ouvia um barulho e ela ficava desesperada e ela andava a casa inteira e a gente ficava doido, não sabia o que fazer, levar pro hospital, trazer do hospital e nada. Então foram meses muito difíceis e eu não tava trabalhando, eu tinha saído, eu trabalhei de tudo, né? Mas aí eu tinha entrado no mercado e tinha sido mandada embora. E como tava na pandemia, tava muito difícil conseguir um serviço. E eu em casa sem ter o que fazer. E aí ela, quando ela foi se afastar, a empresa não deu apoio. A empresa mandou ela se afastar, tava nem aí, ela se afastou. Chegou no INSS, eles disseram que ela tinha que voltar a trabalhar. Só que o médico da empresa não aceitou ela. Pra ela voltar a trabalhar. Mandou ela de novo pro INSS. E nisso, ela passou 1 mês e pouco sem receber salário. Ela não recebeu, até hoje ela não recebeu. Então, tipo assim, a gente passou 1 mês apertada. Não tinha o pouco que ela recebeu 1 mês antes disso. Foi um dinheiro picado, eles não pagaram tudo. Ficou 1 mês e pouco sem receber, então foram quase 2 meses muito difíceis que a gente passou, né? E ela ficou sem receber nada e eu fui fazer faxina. Eu já fazia, só que eu tive que fazer mais, né? Sim. Porque eu precisava de dinheiro pra ajudar ela. Tem conta, porque aqui a gente paga água, luz, pagava internet, aí conseguimos, ficamos um tempo sem pagar e depois conseguimos voltar a pagar. E minha mãe é muito certinha com as dívidas, a gente não gosta. Se a gente faz uma dívida, a gente gosta de deixar a dívida em dia. Ela até evita fazer dívidas porque ela tem medo de não conseguir pagar. Então a gente teve algumas ajudas também, a gente pediu cestas para algumas pessoas, porque a gente passou um momento muito difícil, agoniante, né? De você não ter um serviço, não ter um dinheiro, ela doente. Eu tive que arrumar R$400 para pagar de remédios.
ela não tinha dinheiro, e eu precisava de dinheiro, e era, o remédio era caríssimo, e era remédio daqui que eles passavam, era remédio lá, e era que tem que fazer exame aqui, tem que fazer exame lá, e ela ficou depressiva. Hoje ela tá tomando remédio, ela toma remédio pra dormir, ela toma remédio pra ansiedade, porque prejudicou muito ela, essa infecção que ela teve. Foi muito difícil, então, assim, passar por tudo isso, mas Deus nos deu graça, né? É, da casa, assim, eu falei pra ela, hoje eu fiz o curso, Deus me honrou. Eu saí, eu sempre batalhei muito, Chico, muito. Então eu sempre estudei por mim. Eu ganhei bolsas, eu estudei um ano no Poliedro, eu consegui entrar lá por bolsa, eu saí dessa escola aqui. Fiz meu ensino fundamental, ganhei uma bolsa aqui de estudos, fui pro Poliedro, estudei um ano. Eu não fiquei mais tempo porque o ensino aqui era um ensino muito precário. Eu fui aprender a ler, eu já tava na quinta série. Na Nossa. Quinta série eu não sabia nem ler. Ela teve dificuldade, que nem eu. É. Eu tive muita dificuldade. E aí na quinta série que eu aprendi, eu peguei uma professora maravilhosa. Aí abriu. Aí ela abriu. Aí ela me ensinou a ler, me ensinou contas, me ensinou a escrever. Eu digo que ela foi uma mãe pra mim. Hoje ela é coordenadora aqui dessa escola. Ela é a professora. Ela me ensinou tudo. Eu sou grata a ela. Ela me levou pra frente. Legal. E você, então, Carol? Você, hoje você tá ali trabalhando com a minha mãe. Você tem curso de técnico de enfermagem, é isso? Não, eu tenho como cuidadora. Cuidadora, né? E o que, que você pretende pra sua vida, assim, como uma profissão que você fala, isso eu quero fazer e eu vou fazer? Sim. Eu entrei, Chico, foi tão engraçado, sabe? Eu digo que foi engraçado, porque eu era da parte administrativa. Não tem nada a ver com isso, né? E quando eu comecei a trabalhar em mercado, eu saí do mercado. Mercado, você fala supermercado. Supermercado. É. Eu fiquei no caixa uns meses trabalhando, fiquei em dois mercados, não deu certo. Né? Eu também acho que eu não tenho vocação pro mercado. É. Eu não gostava muito de trabalhar como operadora de caixa, mas trabalhei. E aí, quando eu saí, surgiu uma oportunidade, eu tava no Facebook mexendo e surgiu um negócio lá de cursos gratuitos e pra você se inscrever e ganhar a bolsa. Eu me inscrevi e ganhei a bolsa. Consegui ganhar a bolsa. E era como cuidadora. E você aí, nem pensava? Não, nem passava pela minha cabeça ser cuidadora, nada. Tinha pessoas que eu conhecia que faziam esse trabalho, diziam que era muito bom o trabalho, mas eu não achava que era pra mim. E eu não pensava, só que veio a oportunidade do curso, eu falei assim, ah, eu tô precisando fazer alguma coisa. Eu vou fazer esse curso. Fui fazer o curso. Aí fiz tudo. Foi um curso bem rápido, não foi um curso muito extenso, né? Porque era gratuito, né? Você sabe, né? Esses cursos mais... É uma isca, né? É. Só pra você conseguir o serviço, ter o diploma, né? É. Você tem o diploma, você consegue o serviço. Ou senão pra atrair você pra um outro mais, né? É, ou pra outros cursos, aí que né? são pagos, né? Aham. Uhum. E aí eu fiz o curso, graças a Deus. Aí eu já tava começando, eu já tava namorando. E aí a mãe do meu namorado é cuidadora. E a tia dele é enfermeira. Então a mãe dele falou que ia me ajudar. Me mandou uns contatos de agências, eu comecei a trabalhar como home care, né? Aí foi quando eu conheci o convento, né? Conheci a Maria Imaculada. Ah. O home care me pôs lá dentro. Aí eu fiquei com as irmãs lá. Trabalhar com as idosas. Com as idosas da Maria Imaculada. Foi muito bom. Eu fiquei muito feliz porque foi um lugar que me trataram muito bem. Né, me trataram com amor, com carinho, me respeitaram, sabe, com dignidade. Uhum. Porque não são todas as casas que tratam claro. Você assim. Sim. Tem lugares que te negam a comida, tem lugares que você tem que fazer faxina. Cada lugar é de uma forma, né? É. E lá não, lá eu fui pra cuidar delas, eu cuidei com muito amor, muito carinho. E eu acho que tudo que você faz com amor e com carinho, Deus te recompensa. Né? Elas gostaram de mim. Né? E eu continuei pelo home care. A irmã Adriana pediu meu contato. Ela falou que tinha gostado muito de mim pra me passar o contato pra ela. Que às vezes, né, aparecesse alguma coisa, ela me indicaria. Como eu não tinha nada fixo. E aí, através disso, eu conheci a sua mãe. Os meus planos, quando eu comecei a trabalhar, que eu fui pra área, que eu vi o que era, eu senti vontade. Eu falei, acho que eu encontrei a minha área.
Aí sem querer, assim, né? Sem querer, eu acho que eu cheguei no ponto que eu gostei. Porque eu sinto amor pelo ser humano. Não pelos idosos somente. Eu amo idoso. Sempre amei. Sempre me envolvi muito com pessoas mais de idade. Que eu sempre gostei de ouvir histórias. Sempre gostei de conversar com pessoas mais maduras que eu. Mas não só por isso. Mas sim por causa do ser humano. O ser humano, ele é sedento de cuidados. Ele precisa de alguém para cuidar. Ele precisa de alguém... Muitas pessoas doentes, eles precisam de cuidados. E eu senti aquela vontade, aquela coisa dentro de mim. É um chamado que eu acredito que Deus tem me dado. E aí eu falei, eu quero fazer isso. E aí eu fui correr atrás de cursos para fazer enfermagem. Que eu quero fazer técnico de enfermagem. E eu não consegui bolsa. Tentei, mas não deu certo. E aí o que eu fiz? Eu falei que eu ia começar a pagar. Eu falei assim, eu vou pagar, eu vou dar um jeito, eu vou procurar o mais barato e eu vou tentar pagar. E aí, no home care mesmo, trabalhando, eu falei, eu vou começar a trabalhar eu tô trabalhando com home care, é pouco, mas eu vou tirar um dinheirinho pra poder pagar o curso. E aí, do nada, a irmã Adriana mandou mensagem pra mim dizendo que tinha uma pessoa que tava precisando de cuidadora, se eu tava vaga, se eu podia. E eu falei que sim, que eu queria, mandei meus contatos pra ela, meu diploma, meu currículo. E ela me indicou e eu cheguei na sua mãe e consegui. E graças a Deus, porque é uma porta, né? Eu falo que são portas de escape, são portas abertas que Deus me dá pra eu poder começar a subir na vida. Porque é assim que a gente começa, do baixo a gente chega no topo. Legal, e eu espero também que esse vídeo de alguma maneira dê visibilidade pra vocês, né? E que abra oportunidades, né? Sim. Hoje, eu, graças a Deus, eu vou fazer. Eu já tô com tudo certo, eu vou começar a fazer o curso. Vai começar a fazer o curso, você falou pra mim. Vou, que legal. Vou começar. Parabéns. Agora em março, graças a Deus. Aí eu vou começar, graças a Deus. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. A família do meu namorado tem me incentivado muito. Eles falaram, a tia dele é chefe de enfermagem na Policrim. Ela falou que assim que eu fizer o curso, que eu conseguir meu certificado, ela me põe lá dentro. Olha só. E eles dizem que eu sou muito esforçada. Que eles vão me ajudar por isso, pelo meu esforço, pela minha dedicação. Né? E eu creio que Deus, ele honra, né, mãe? Deus dá honra a quem merece, né? Então eu creio no milagre de Deus. Né? Vou dar muito orgulho ainda pra senhora. Né? É, tem que dar mesmo. Porque... Oi, gente, eu quero agradecer muito, agradecer você, o Carolina, por ter conversado com a sua mãe, a senhora por ter dado seu tempo, contar a sua história. Eu sempre falo, assim, quando a gente conta verdadeiramente o que acontece dentro da gente, a gente dá oportunidade para outras pessoas se identificarem, né? E terem um crescimento também, talvez, né? A partir da sua experiência, da sua história, e não se sentirem sozinhas, né? E verem que tem gente, às vezes, que tem gente que lutou muito mais que a gente, sofreu muito mais que a gente e tá aí batalhando ainda, né? Às vezes, naquele momento de fraqueza da gente, escuta uma história dessa, né? E dá um pouco de ânimo, né? É, porque eu sofri bastante, mas Deus, ele me abençoou, né? Só dele ter me dado dois filhos, que eu nem pensei que eu ia ter. E nem pensava que eu ia chegar aos 53 anos, achava. Porque quando eu vivi lá em Maceió, eu perdi muitas colegas que morreram lá. Cedo, né? As pessoas que viviam junto na rua comigo morreram. Sim. E eu cheguei até aqui, né? Sem doença, assim, grave, né? De comer lixo. Com, né? Saúde para trabalhar. É, e com vontade, né? De continuar vivo. Verdade. Isso é muito, né? Bom. Você não quer dar um abracinho para fazer a capa do livro? Ah, legal. Muito joia. Muito linda. Ó, dona Graciene, só pode dar um sorriso, viu? Agora sim, legal. Muito linda. Gente, obrigado, viu? Vai dar um vídeo longo, viu? Vai, né? Muita história. Só tô pegando cena agora. Muita história, Chico. Tem mais história, não? Eu acho que isso aí foi um resumão, né? É, então, tem mais, né? Porque também em 2000 e... Não, em 97, eu fui lá pro Maranhão, né? A última vez que eu viajei, que eu vi meu pai vivo. Depois de muitos, eu acho que depois de uns 17, 16 anos que eu tinha saído, nunca mais voltei. Aí eu fui pro Maranhão, né? Que a minha mãe falou pra mim que tava morando lá e tal. Aí eu fui pra lá, né? E quando eu cheguei lá, minha mãe... Eu cheguei, eram 2 horas da tarde, né? Eu viajei 3 dias.
Aí quando eu cheguei lá onde ela morava, dentro de uma grota lá, dentro do mato, aí ela, vai embora, minha filha, seu pai não te quer aqui. Eu falei, não vou, vou esperar ele. Ele estava na roça. Aí eu falei, não vou, eu vou esperar ele chegar. Aí ele chegou, eram as 5 horas da tarde, né? Aí quando ele chegou, ele falou assim, boa tarde, senhora. Tudo bem? A senhora mora por aqui? Eu falei, o senhor não está me conhecendo, não? Ele, não, senhora. A senhora é quem? Eu falei, sou sua filha. Sabe a sua filha, Graciele? Sou eu. Aí ele pegou e voltou. Do mesmo jeito que ele chegou, ele voltou pro mato. Ele não ia, eram as 5 horas. Aí ele veio chegar em casa, eram as 6 horas da tarde. Aí ele veio, aí ele falou pra mim assim, não falou nada. Será que ele foi chorar sozinho? Deve ser. Aí ele veio, aí não falou nada, eu comi lá na mesa com ele, aí do lado do outro. Aí ele, do outro dia de manhã, ele falou assim, eu levantei cedo, ele levantou, ele falou assim, agora nós vamos conversar. Aí ele falou assim pra mim, por que que você não mandou notícia? Todo mundo pensava que você tinha morrido, eu pensei que você tinha morrido. Ele falava assim, quando a sua mãe botava a mesa para nós comer, eu lembrava sempre de você. Ele falava assim para mim, né? Aí eu falei, ah, pois é, pai, o senhor não me queria. Ele falou, mas eu nunca falei que não queria você. Aí eu falei para ele, minha mãe que falava assim, que o senhor nunca me queria. Daí eu passei 3 meses lá no Maranhão com ele, lá em Maracassumé. Aí eu ia pra roça com ele, plantar milho, plantar feijão. Fazia farinha, mas ele que ele fazia farinha para vender. Passei 3 meses, sabe, com meu pai lá. E eu perdoei meu pai, sabe, de tudo que ele fez para mim. Tive a oportunidade de perdoar meu pai, só eu perdoei meu pai. Nenhum dos meus irmãos perdoaram meu pai do que ele fez pros filhos, porque não só foi eu que ele botou para fora. Ele botou quase todos os filhos para fora de casa. Eu tive a oportunidade de perdoar ele. A Carol falou que logo depois ele faleceu. Logo depois eu vim embora, no ano 2000 ele faleceu. Aí eu não tive mais contato com ele, faleceu. Perdi contato com a minha mãe. Minha mãe nunca gostou de mim, não. Ela nunca teve amor por mim. Eu tenho uma foto do meu pai ali em cima da geladeira. Vamos mostrar? Mostra a foto do meu pai. Você traz aqui? Eu tenho foto dele e dela. No WhatsApp eu tenho foto dela. Do meu pai é esse, ó. É que tá dando. Isso pode ficar assim mesmo, tá ótimo. Isso é como a senhora lembra dele? É. Meu pai era assim, mais novo. Mas quando a senhora encontrou com ele no Maranhão, ele. Ele tava mais velho. Meu pai. Sabe, eu sempre. Eu gostei mais do meu pai assim, eu gosto da minha mãe, mas meu pai, ele sempre me deu mais amor, sabe? Uhum. Mesmo grosso, bruto, ignorante. Mas ele sempre me deu mais amor. E o tempo que eu passei com ele, depois de 16 anos, que eu passei 3 meses lá no Maranhão, eu ia pra roça com ele. Eu ia pra roça plantar milho, uma vez eu plantei uns feijão, aí não nasceu. Aí eu falei, ai pai, eu não sei nem plantar, minha mão é ruim pra plantar. Ele, não, minha filha, é que o feijão tava podre, aí não nasceu. Bem desse jeito ele falou. Mas eu sempre fui muito apegado ao meu pai. Minha mãe, ela era muito nervosa, sempre foi. E como ela ficava com nós, ela não tinha muita paciência, com um monte de filho, né? Eu entendo a minha mãe. Só que eu acho assim que ela nunca foi muito. Nunca gostou muito de mim. Eu também não pareço com ela. Mas a senhora conseguiu perdoar sua mãe? Perdoei minha mãe. Mas não meu foi pai igual e minha seu mãe, pai, né? É, porque ela nunca me aceitou muito. É, com seu pai foi mais bonito, porque ele aceitou, né? Ele me aceitou depois de 16 anos. É. E ele me, assim, ele no dia que ele me viu, que quando eu cheguei lá, ela mandou eu vir embora. Ele não. Ele foi, quando ele chegou do mar, 5 horas da tarde, eram 5 horas da tarde. Eu assentada na garra de farinha, que ele morava no Maranhão e fazia farinha num barracão assim, tem aquele forno, sabe? Eu assentada lá. Era de metal? Não, era de latão em de cima, latão, né? Latão. E feito de broco, né? Tudo arrumadinho assim. Meu pai era muito caprichoso. E nisso, quando ele chegou, que eu tava lá, ele nem me conheceu.
Ele nem me conheceu, porque tantos anos longe, né? Claro. Aí quando ele me viu assim, ele nem acreditou que era eu. Aí no outro dia que ele chegou, falou pra mim, vamos conversar, eu fiquei até com medo. Mas depois ele... Será que vem? É, aí depois que ele falou, não, minha filha, é que você não dava notícia, não sei o quê, você ficou tantos anos. Aí eu falei, mas eu vim sim, minha mãe falou que você não me queria. E ele, não, minha filha, eu lembrava de você e tudo. Aí, sabe, ele foi mais assim, mais carinhoso. Uhum. Ela não, ela teve um piripaque, pensei que ela ia morrer, porque ela achou que eu estava morta. Ela não achou que eu estava viva. Porque os outros falavam que talvez eu tenha morrido. E eu consegui sobreviver, né? Dona Graciane, como que a senhora acha que ir na igreja, né? Ir nos cultos, né? Ajuda a senhora hoje na sua vida, né? Hoje. Mãe, eu vou ir lá falar com a menina que você... já tá na hora. Tá. Tá, claro que é eu já que vou. A gente tinha marcado um negócio. Você quer parar? Não, então, não, bem, não. A gente pode terminar, então. Vamos terminar. Aí você assim. Termina aí, eu vou falar avisando. Eu vou pra cidade daqui a pouco, vocês não precisam carona, não, né? Não, tá. A gente... É aqui no bairro. É uma tá colega bom. Nossa que a gente tinha marcado. Mas eu vou liberar ela, então, logo. Não, não quer... pode terminar aí, eu vou então, avisando tá bom. Ela, vai demorar um pouquinho. Então... Mas é na igreja? Isso. Na igreja eu aprendi muito, né? Antes eu era muito assim, eu era muito assim, muito nervosa, muito brava, né? Aí depois que eu conheci a Deus, eu fui me libertando, né? Eu fui me libertando. Hoje eu sou bem mais calma, bem mais paciente. É que nem ela falou, bem religiosa, né? Eu tento sair das coisas erradas, né? Não me meto em problema, né? Eu tenho a cabeça bem concentrada hoje, né? Graças a Deus, né? Eu penso muito para fazer alguma coisa. Já tem penso experiência, muito, né? Eu penso muito, passo para outras pessoas também. A senhora dá testemunho na igreja? Dá. Como testemunho. Como que é que funciona lá? A pessoa levanta, pede, levanta a mão e pede para falar. É, oportunidade, você vai e fala. Eu falo também para... Porque aqui tem muitos meninos que bebem na biqueira, né? Uhum. Também falo da minha vida para eles. Uhum. Falo o que eu passei, de onde eu vim, sabe? Mas eles vão na igreja? Não, mas eu falo. Convido para ir para a igreja, tem uns que vai, sabe? É. São jovens, que nem eu fui. Uhum. E o que eu passei, eu passo para outras pessoas. Uhum. Para eles não terem que sofrer tanto. Uhum. Principalmente para os meus filhos. Claro, é. Estou sempre ali orientando, estou sempre ali no pé. Por isso que a Carol fala que eu sou brava, que eu sou assim, sou muito... Não, é que eu não quero que sofra. Eu sei o que eu passei para chegar até aqui. E hoje eu não sofro mais porque eu não vivo o passado. Né? Eu não vivo o passado. Não, se eu for viver o passado, o que eu passei, eu não vou viver. Eu vou ficar triste. Eu não quero ficar triste, porque eu sei que Deus, ele cuidou de mim. Ele me protegeu por onde eu andei. Que nem eu falei, não era nem para mim estar aqui, né? Mas de certo, hoje a senhora está viva, né? A senhora está viva porque tem uma missão aí para fazer, não é verdade? Né? Então eu agradeço a Deus todos os dias. Ô, Dona Graciane, quando a sua filha falou que eu viria aqui, né? O que passou na sua cabeça? Ah, e eu quero saber o que a senhora achou também. Eu achei legal, né? Que eu queria... Eu falar assim, meu Deus, se eu for escrever um livro, minha vida... Por o que eu já passei, dá para escrever um livro, minha vida. E minhas colegas falam, é verdade. Olha, tu já sofreu muito, minhas colegas falam, né? Tu já sofreu muito. Nossa, eu nunca nem pensei de sair nem da minha casa para ir para outro lugar. Eles falam muito sobre isso. Do meu sofrimento, de onde eu passei, dormir na rua, comi lixo, era mendiga, hoje eu tenho esse lugar aqui, a casa simples, é porque eu não consegui um serviço melhor, que nem você, eu te falei, hoje eu ganho R$900 nesse serviço, eu não estou contente mais, eu queria muito que ele mandasse eu embora, me arrumar um serviço melhor, me ganhar mais, me poder ter a oportunidade de cuidar um pouco de mim agora que os filhos cresceram, sabe?